chá. E agora tô sentindo calor, mas tô com preguiça de tirar o casaco. Entramos ao vivo já. Deixa eu só conferir com um terceiro se realmente tá funcionando som e imagem. Bem-vindo, César. Eu vou entrar aqui pra ver. Oh. Oi, César. Olá, pessoal. Boa noite, César. Tudo bem? Olá, Bernardo. Olá, Sam. Tudo bem? Diogo Taurino. Olá, querido. Diogo. Olá, meu amigo César. Bruno. Ih, Bruno! Que é isso aí? Pandemia. O Bruno vai participar também? Sumiu. Pandemia envolve barba. Ele é... Tudo bom, Paulo? Tudo bom, César? Então tá, vou tirar meu microfone. Eu desativei minha câmera aqui, vou deixar os palestrantes. Gente, eu acho que está tudo certo. É... Que vocês podem começar assim que quiserem. Tá bom? Quem vai ser mesmo? Você que manda. Começamos? Jogo. Ah, é, Diogo, manda, Bruno. Se tiver tudo bem com os palestrantes... E Diogo, se você quiser fazer alguma tratativa antes ou pergunta para o Paulo, para mim, enfim. Não, tá tudo bem. Eu acompanhei as outras 7 mesas. Acho que eu já entendi a proposta. Ótimo. E aí vou te mandar as perguntas por WhatsApp, então. Joia. Podemos? Podemos. O layout é com você, né, Sam? Sim, sim. Tô cuidando. Bom, gente, boa noite. É com muita satisfação que a gente dá continuidade a esse terceiro encontro de Teoria Política e Pensamento Político Brasileiro. É uma alegria estar aqui com colegas de longa duração, digamos, um dos debates universitários e que, de alguma forma, acabaram se tornando, né, amigos, né, muito amigos. César, inclusive, é meu colega desde a turma de mestrado, né, César? Então, é uma satisfação muito grande a gente dar sequência a esse evento. Eu vou partir direto para a gente poder otimizar o tempo, eu vou partir direto para a apresentação dos colegas. A gente tem aqui hoje, para essa 8ª mesa, o professor César Kirali, que é do Departamento de Ciência Política da Universidade Federal Fluminense, o professor Bernardo Recupero, da Universidade de São Paulo, da USP, e a professora Cristiane Jales. Eu acho que a gente vai obedecer a ordem já proposta pelo cartaz, não é? Então, a gente abre com o professor César, e o título da apresentação dele é Ceticismo e Abolicionismo. César, você tem em torno de 20 minutos, quando esse tempo chegar, eu te dou um aviso, para que você possa encaminhar a conclusão, tá ok? Tá bom. O Paulo me mandou um e-mail hoje, pedindo desculpas pela minha locação nas mesas, porque ele julgava que o abolicionismo, no texto, ele remetia ao abolicionismo do século XIX, e depois ele leu uma informação sobre o fato de que eu trataria do abolicionismo penal. Eu não respondi ainda o e-mail, mas eu achei, na verdade, não é uma confusão, é uma, digamos assim, uma ambiguidade que o título sugere, e, na verdade, essa ambiguidade tem a ver com também uma tentativa, se não principal no texto, de correlacionar esses eventos como abolicionismo, né? Correlacionar o abolicionismo da escravidão com o abolicionismo, esse, digamos assim, esse movimento intelectual que contemporaneamente se chama abolicionismo ao cárcere ou abolicionismo penal. Esse texto que eu vou apresentar, ele remete a um trabalho de orientação, que foi um trabalho de orientação da Tamires Alves, uma aluna, agora doutora, né, não mais minha aluna, e esse texto é um texto que nós estamos fazendo juntos, porque ela, digamos, eu apresentei o ceticismo para ela, ela me apresentou o abolicionismo, e eu comecei a perceber relações, e começamos a costurar
uma digamos assim, uma convergência entre as duas questões. É, esse texto deve ser publicado em algum momento e eu vou apresentar um pedaço dele. Antes de começar a falar, eu quero agradecer o convite a Sam, ao Paulo, que já são amigos de longa data. Dizer que estou com saudade dos dois. Agradecer também ao Bruno, que também faz parte da comissão, que é um grande amigo, ao Ivo, ao Pedro Lima, que também foi meu amigo na época do Iperge, e também a Thaís, que foi da mesma turma de mestrado em mim e do Diogo, uma amiga de longa data. Então, vou começar aqui. Começo com uma pergunta. É o abolicionismo um ceticismo? É o ceticismo um abolicionismo? O abolicionismo concerne a dois grandes fenômenos que afligem a humanidade: a escravidão e o encarceramento. Se em casos escravidão e encarceramento são dinâmicas conexas, é justo perceber a pena de morte e dignidade animal orbitando o cárcere. Na verdade, o abolicionismo acaba sendo um grande movimento intelectual que ultrapassa séculos e, de certa maneira, também está na base da luta contra a indignidade animal, né? Ao sofrimento que se causa aos animais. Então, digamos que a extinção do sofrimento que se causa aos animais, ou essa tese, também é um abolicionismo. O abolicionismo diz respeito à causação. O que é o abolicionismo? O abolicionismo diz respeito à causação da morte progressiva de uma instituição. Mais do que isso, a indução ao aniquilamento de uma forma de vida. A maneira como o abolicionismo destrói prepara a corrosão de um dogma, do aprisionamento, no caso, é dependente do ceticismo filosófico. Pois muitas formas de pensamento se juntam ao abolicionismo sem qualquer obrigação de coerência. O abolicionismo é parasitado principalmente pela teologia e pelos modos da universalização. Por mais que se critique pontualmente alguns efeitos deletérios de tais associações, impedindo que o processo de corrosão se conclua, oferecendo sobrevida ao dogma, o fato é que a dimensão da tarefa não deixa o abolicionismo na condição de escolher aliados. A questão, contudo, é que se reduzirmos o abolicionismo a um conteúdo mínimo, sem o qual ele não existiria, este mínimo seria cético. Isso quer dizer que os modos de pensar se tornam céticos enquanto desejam a extinção de uma necessidade e abandonam o ceticismo quando percebem que esta proximidade, para levar a cabo o objetivo, coloca as suas próprias existências em risco. Momentos em que se salvam, e também é o dogma, deixado mais fraco, mas pronto para ressurgir com defesas renovadas. As pretensões de verdade, na melhor das hipóteses, até um passo antes do desaparecimento, são levadas à posição de igualdade, submetidas que resta à necessidade destrutiva, aquilo que se precisa abolir. E retornam às posições de origem e se afastam do ceticismo ao desistirem do objetivo. Porque o ceticismo é tão somente parasitado, é que o abolicionismo, na maior parte das vezes, e possivelmente sob prejuízo, não chega ao fim. Apenas o ceticismo é um abolicionismo na integralidade da abolição, porque apenas esse dispõe a desaparecer junto com o dogma. Assim, de modo bruto, o abolicionismo é uma reação supressiva a um ato político. Não é preciso que o reconhecimento da necessidade supressiva se dê imediatamente de modo sentimental. O desejo abolicionista não precisa sempre derivar de pronto de um desejo empático, de se colocar no lugar do outro, ou simpático, de se sentir a dor do outro como própria. Para surgir, ele pode advir, outro sim, de uma operação analítica, segundo a qual a percepção do compartilhamento de características comuns entre dois fenômenos apontaria para o equívoco de não se querer a abolição deste ou daquele. O abolicionismo de um conteúdo, de modo derivado, pode descender de uma forma de pensar. A causa abolicionista é bastante dependente dessa operação cognitiva, do racional convencimento provocar adesão a uma tese, uma paixão intelectual, cujo horror, por ela combatido, o interlocutor não sente, por infinitas causas indefensáveis, mas reconhece a semelhança com o acontecimento ao qual é sensível, donde a imoralidade que precisa admitir a sua própria indiferença. Por este caminho,
é que se pode compreender o abolicionismo, ainda no seu conteúdo mínimo cético, como uma terapia moral. O abolicionismo existe para deixar de existir. Ele deriva do reconhecimento de que, se temos boas ideias, pelo menos do ponto de vista coletivo, não sentimos como pensamos, porque se assim fosse, não haveria o que ser abolido. Há abolicionismo porque se crê, ainda que descompassadamente, entre ideias e sentimentos, nos conteúdos a serem abolidos, na pena de morte, na escravidão, no cárcere e na dominação aos animais, porque se os sente como necessários. O abolicionismo existe para tirar esses sentimentos da opacidade e os mostrar como equívocos, principalmente pela inadmissibilidade de os sentir. Se existe, é porque sentimos. Se sentimos, sentimos errado, donde é o caso de corrigir o sentimento, ainda que pela ideia. O abolicionismo é uma reforma política do mundo que deriva do conserto das maneiras de sentir ao evidenciá-las em incongruência com as de pensar. Como dissemos, o objetivo cético do abolicionismo, o componente moral da sua terapia, pode ser que fique escuro aqui, porque eu estou instalado meio precariamente e eu estou com uma lâmpada meio fantasmagórica atrás. Então, eu não vou parar, vocês podem ver, isso vai, digamos assim, adicionar força dramática à leitura. O abolicionismo não poderia prosseguir em seu caminho na direção do seu próprio desaparecimento se não indicasse o porquê de sentirmos errado. Se a analogia entre formas de sentir e pensar é possível, é preciso que se explique por que em matéria política tão importante é dado sentir errado ou não sentir conteúdos fundamentais. O anestesiamento moral provocado pela atividade política torna o abolicionismo necessário. Ele é uma atividade terapêutica de claras consequências históricas contra tal insensibilidade causada pela política. Por isso, interrogar o próprio ser da política, por assim dizer, é parte integrante da causa abolicionista em seus diversos âmbitos. Não seria possível tratar o resultado de um fenômeno cujas causas se ignora. A prisão, e utilizaremos os termos prisão, cárcere, penitenciária, cadeia, etc., como sinônimos, é a instituição política. É a instituição política, na alta intensidade dos seus vícios, por excelência, onde há urgência de sua abolição. O abolicionismo é um ceticismo, e a longa trajetória histórica do ceticismo, que remonta à antiguidade clássica, concerne a rejeição de enunciados semelhantes aos recusados, bem mais tarde, pelo abolicionismo e, no caso, pelo abolicionismo ao cárcere. O ceticismo se desenvolve a partir de dois afluentes. Por um lado, ele diz respeito a perceber a falta de especialidade e consequente equivalência entre os enunciados que pretendem dizer como as pessoas precisam se comportar e quais valores são superiores a outros. Diante de tal reconhecimento da pluralidade, da relatividade de juízos resultantes de diferentes modos de obter convicção sobre a vida, os céticos atinam que o mais coerente é suspender o assentimento às asserções. Se uma pessoa acha uma coisa e a outra, de outro lugar, considera isso e não aquilo como correto, e se a contraposição acaba por indicar certo estado de equivalência, então parece crível concluir que diferentes posições no mundo induzem a conclusões alternativas. Assim, a verdade e a falsidade, em certas situações, derivam mais do estado das coisas do que da composição das mesmas. A suspensão do assentimento faz com que o cético assuma uma postura mais investigativa, sem preconceitos, e que se disponibilize menos a defender uma versão específica do mundo. No que concerne a liberdade ao crime e sua respectiva punição, o cético perceberia, grosso modo, que há povos que consideram que tal ou qual pessoa pode ser privada da sua liberdade por tal ou qual fundamento, e que um outro julga que as regras precisam ser diferentes, ou até mesmo a prática considerada inadmissível por tal ou qual razão. O mesmo com relação ao crime, sobre quais ações ou omissões seriam consideradas criminosas, quais comunidades achariam uma coisa particular e difeririam do que seria entendido por crime, inclusive sobre o modo de punir essas condutas. O cético, investigando essas práticas e proposições, além de as descrever, sob diversas estratégias narrativas, nos infinitos detalhes que caracterizam a diversidade das formas de vida, ao suspender o juízo, veria que não há nada intrínseco na supressão da liberdade
de um povo ou de outro, e as razões derivariam da conveniência da circunstância, e não de qualquer motivo obscuro, como a suposta natureza das pessoas, e o mesmo para as caracterizações do que seria considerado crime e os modos de punir. A conduta a ser considerada como crime, bem como o tipo considerado criminoso, sofre variações, levando a concluir que nada é em si mesmo crime e nenhuma punição é em si mesma correta. O crime e o castigo, o pecado e o perdão para o cético dependem com toda a relevância devida às noções, sobretudo, da convenção. Eu remeto ao ensaio do Montaigne, eu não vou ler o parágrafo sobre o Montaigne, eu vou só para o final dele. O segundo afluente seria o pensamento do Montaigne, e principalmente o ensaio sobre os canibais. Os afluentes podem se equivaler, mas não se um deles envolve tortura. Os afluentes mencionados se completam, porque se por um lado o ceticismo contém uma epistemologia que evidencia equivalência moral de situações diferentes, ele dispõe de um critério que corrige essa aparência de vulnerabilidade. O cético possui uma extrema sensibilidade à crueldade. Cético faz, cognitivamente, especialmente atento aos detalhes que tornam as maneiras de viver incrivelmente ricas, quase impossíveis de serem comparadas, e acostumado a encontrar equivalência nos momentos em que a pretensão defende o próximo em detrimento do distante, habilita-o a ver a moralidade desde o vício que lhe parece mais detestável, justamente porque é mais sutil e a encontrá-lo onde, predominantemente, se vê normalidade. O cético sofre a crueldade quando a encontra e, por isso, não pode desviar dela a sua descrição, inclusive nas situações em que esta se esconde. A especial sensibilidade do cético à crueldade acaba por influenciar o seu comportamento. As opiniões podem ser relativizadas, a crueldade não. A dor a ela concernente pode até mesmo ser valorizada, ser tolerada, para mais ou para menos, mas aos olhos do cético, ela é sempre um vício, em virtude do sofrimento que pressupõe e exercita. A crueldade estabelece um ponto de comparação entre sociedades completamente diferentes e torna possível ao cético afirmar quais instituições e comportamentos são superiores aos outros. Se cada um mata a sua própria forma e com seu sentido particular, a suspensão do julgamento permite capturar nos detalhes o que torna os assassinatos equivalentes, diante da pretensão de verdade enxergar qual modo é mais ou menos gravoso, porém também entrega a complementaridade nos modos como se sofre a crueldade. A crueldade torna possível ao cético comparar a intensidade entre duas localidades diferentes e decidir pela superioridade moral da prática específica que é menos cruel, mesmo quando é valorizada positivamente no contexto em que é encontrada. Aqui é preciso sugerir que os céticos, mesmo que sem plena consciência do uso, praticam a distinção entre a crueldade e a violência. Ainda que, via de regra, utilizem as duas palavras com imprecisão, notam que há práticas que causam dor e sofrimento, com efeitos previsíveis e eventos que provocam imprevisibilidade. A crueldade estaria na causação de dor continuada no tempo, sofrimento, indutora de comportamentos previsíveis. O uso ambíguo dos dois termos, crueldade e violência, parece entregar que a diferença entre eles não é absoluta e que existe uma zona de penumbra entre os dois. Nesta, a crueldade seria rudimentar e a violência atrapalharia a sua consolidação ou o inverso. Além do que, elas podem se articular de maneiras diferentes. Assim, a crueldade é capaz de criar âmbitos em que seja previsível a imprevisibilidade. A violência pode frustrar iniciativas que rivalizem com certa crueldade. Dentre outras razões, a distinção serve para que o cético possa mostrar que a crueldade é pior do que a violência. Esta é-lhe menos reprovável do que aquela. O abolicionismo, como uma espécie de ceticismo, sendo detentor de uma especial sensibilidade à crueldade, sente pela necessidade do desaparecimento ou minoração da prática cruel. O abolicionista não consegue se esquivar de dar preferência à crueldade nas práticas sociais que descreve, percebendo-as como ainda piores do que as violentas, que lhe orbitam, dentre outros motivos, porque a continuidade no tempo as faz aceitáveis e não percebidas pelo que são. Diante de fenômenos específicos, em que a sensação é de insuportabilidade dos vícios morais,
O abolicionista precisa se colocar na posição de contribuir para fazê-los deixar de existir. É importante notar que o abolicionismo não é uma escolha para o cético ou uma decisão. Trata-se de necessidade, reatividade diante de um tipo de crueldade que lhe parece insuportável. Ao abolicionista é preciso reagir à crueldade, porque esta não é necessária. Se todo abolicionismo é cético, nem todo cético é abolicionista. Apesar da sua especial sensibilidade, nem sempre a sua rejeição redunda em abolicionismo. E nem sempre os abolicionismos se somam. Além do que, não é todo fenômeno que o cético percebe. Ele também é capturado pelos modos da opacidade. Não obstante, historicamente, se um cético não percebeu, quase sempre é porque ainda ninguém os viu. A escravidão e a pena de morte sempre estiveram na mira do ceticismo e sempre foram tratadas como crueldades inadmissíveis. Mas foi preciso que o gosto moral se aprofundasse para que a resposta abolicionista pudesse finalmente aparecer. No que concerne ao encarceramento, nosso ponto de chegada, foi preciso que se tornasse um fenômeno descomunal para que o sentimento de sua abolição pudesse advir da experiência de sua inescapável crueldade. Não há razão para crer que outras instituições políticas, que já nos são conhecidas, não possam, a poucos, tornarem-se igualmente insuportáveis. A história moral para o cético pode não progredir, mas certamente a sensibilidade moral é depurada. Por certo que a especial sensibilidade à crueldade pode ser vivida de maneiras diferentes. Ela pode levar o cético a formas de isolamento, definitivo ou provisório. Vou pular essa parte e vou seguir um pouco mais para frente. É importante notar que o abolicionismo não pode ser uma escolha para o cético. Se assim fosse, tratar-se-ia tão somente de uma defesa dogmática de suas próprias razões. Sendo que os encarceradores possuem outras tantas. A abolição vivida como uma verdade é rapidamente amenizada pelos imperativos da vida política. O cético, em determinado momento, percebe-se abolicionista ao se dar conta que certo modo de causar sofrimento lhe é insuportável. Pois bem, que se perceber abolicionista e começar a falar contra a existência da escravidão e do cárcere, não é, além do peso descritivo, desprovido de inconvenientes. Seria um contrassenso a pretensão de afirmar qual é a melhor maneira de conduzir uma cidade, as pessoas, os criminosos, e escolher as regras que deseja cumprir e impor a sua versão de mundo, mesmo que reconhecidamente esclarecida. É componente do ceticismo do cético a observação às regras da comunidade, partindo da suspeita de que, no mais das vezes, as diferenças entre as regras das cidades é conjuntural. O abolicionismo surge quando parece ao cético insuportável seguir tais regras ou se manter indiferente às crenças das quais são dependentes. O abolicionismo não é um capricho do cético, mas uma maneira provocada pelo sofrimento do outro, segundo a qual não pode deixar de viver. Continuando. A prisão para o cético aparece como uma instituição política. Como outras instituições políticas, ela obtém previsibilidade a partir da administração continuada da dor, obtendo a sua modalidade mais estável, o sofrimento. É pela crueldade que a política torna o mundo possível de reconhecimento. Ela o torna estável pela dor. César, apenas precisa se organizar, você chegou a 20 minutos agora, tá ok? Ah, tá. Então eu vou pro ponto mais... Deixa eu ver. Eu vou completar esse ponto e termino. A prisão para o cético aparece como instituição política. Como outras instituições políticas, ela obtém previsibilidade a partir da administração continuada da dor, obtendo a sua modalidade mais estável, o sofrimento. É pela crueldade que a política torna o mundo passível de reconhecimento. Ela o torna estável pela dor. A violência pode até mesmo ser manipulada pela política, mas nunca se torna um de seus componentes internos, constitutivos ou construtivos, justamente porque não é passível de ser completamente controlada. A violência tem muito mais que ver com desobediência do que com obediência. Apesar da continuidade entre a crueldade e a violência, pode-se dizer que o ambiente político é contraditório à rebeldia e transgressão, salvo quando encontra nelas algum tipo de chance ou oportunidade. Donde o mal-estar inevitável sentido pelo cético na cidade. Não é a violência que o repele mais. A prisão, até mesmo por sua cumplicidade à tortura, é o elementar da política.
A evolução do cárcere, por assim dizer, até a penitenciária contemporânea, passando pela confusão entre ela e o espaço de asilar da psiquiatria, tem na racionalização do direito penal liberal e sua trivial exigência de determinação estrita do tempo da pena o incremento da sua politicidade. Terminar com esse parágrafo próximo. A violência na prisão é evidente. Trata-se de instituição tão bem consolidada, com tantos estratos de crenças sobrepostos, que é impossível dizer ou mesmo ver de tudo que é feito. A crença base dessa instituição é que, sem ela, a vida é mais cruel. Na verdade, que ela, ao retirar a violência do lado de fora, evita que a vida precise ter a crueldade para atingir, por outros meios, a previsibilidade desejada. A prisão é mais a crueldade que promete concentrar, sem que a sociedade com ela precise lidar, e menos a violência que contém. Ela abriga violência, comete violências e promove violências, para que a vida social possa ser mais inocente. As estratégias mal sucedidas se perdem na história e as produtoras de previsibilidade eficiente, com pouco esforço, aprofundam-se a ponto de boicotar os esforços genealógicos. Afirmamos há pouco a continuidade entre a violência e a crueldade. Isso quer dizer que o cárcere é feito de camadas bem-sucedidas, no sentido de terem atingido seus objetivos de crudelização, mas que, para isso, contou com a violência. A exemplo da tortura, o cárcere atinge o estado de instituição de suas dinâmicas, como dito, ao produzir previsibilidade. Só para concluir, o final do argumento seria esse, de que o cárcere é uma instituição política, é uma instituição política porque ele manipula a crueldade, e ele se torna insuportável justamente por isso, e isso faz com que o abolicionismo se torne um ceticismo justamente porque o tipo de sensibilidade que o abolicionismo pressupõe é uma sensibilidade que ele encontra dentro desse fenômeno intelectual mais amplo chamado ceticismo filosófico. Obrigado, gente. Bom, muito obrigado, César. Antes de passar a palavra para o Bernardo, eu vou corrigir um ligeiro lapso meu, que eu só reparei assim que eu passei a palavra para o César, que eu enunciei o título da apresentação dele, mas eu enunciei o título da mesa, né? Que é Cultura e Ideologia no Pensamento Brasileiro. Então, pelo que eu peço desculpa, eu passo a palavra agora ao professor Bernardo Recupero, que fará uma apresentação com o título O Brasil na América, o debate identitário em torno da Terceira Conferência Pan-Americana de 1996. Bernardo, a palavra está com você. Quando der 20 minutos, eu te dou um recado só para você se controlar, tá ok? Tá ótimo. Obrigado, Diogo. Eu queria, em primeiro lugar, então, agradecer o convite para participar desse terceiro encontro de teoria e pensamento político e saudar, né, a realização do terceiro encontro, ainda mais as condições que a gente vive, né? E até para a economia, né, de tempo, né, de nomes, eu gostaria então de mencionar especialmente a Sam, o Paulo Henrique, o próprio Diogo, e também dizer que é um prazer, né, estar aqui com os colegas e poder discutir com vocês esse texto, que na verdade é parte de uma pesquisa mais ampla. Até algumas coisas eu já apresentei em outros eventos, né, acho que até também um dos encontros e coisas relacionadas, né, desse grupo mais amplo. Só uma correção, Diogo, não é o debate identitário em torno da Terceira Conferência Pan-Americana de 1996, mas sim 1906. E aí isso faz um pouco de diferença no que eu quero falar. Para tentar me ater ao tempo, né, eu vou ler o meu texto. No dia 23 de julho de 1906, abre-se no Rio de Janeiro a Terceira Conferência Internacional dos Estados Americanos. O Correio da Manhã do dia seguinte descreve o significado do evento. Diz o Correio: de fato, nunca antes se viu em território brasileiro tão numerosa e seleta assembleia de estadistas, juriconsultos e diplomatas estrangeiros. Por mais de um mês, ocorrem as sessões do encontro, intercaladas com banquetes no Palácio do Catete e bailes no Palácio do Itamaraty. Até uma festa veneziana é organizada em homenagem aos delegados, em que uma embarcação traz, por exemplo, um retrato do presidente norte-americano Theodore Roosevelt e do presidente brasileiro Rodrigues Alves.
Sinal da repercussão da conferência na vida do Rio de Janeiro é a realização do Grande Prêmio Hípico Pan-Americano e do match de futebol em que o Fluminense enfrenta o Rio Cricket. Em termos mais mercantis, lança-se a champanhe pan-americana e os charutos do Pan. É significativo que os Estados Unidos chegam a enviar seu secretário de Estado, Elio Rue, para a Conferência Pan-Americana do Rio de Janeiro. Tal visita é um discutível sinal de prestígio da política externa brasileira, podendo ser tomada como culminação da aproximação do Brasil com a República Anglo-Saxã, impulsionada pelo chanceler, o Barão do Rio Branco. A primeira viagem de secretário de Estado norte-americano para fora das fronteiras do seu país é um evento em si mesmo, acompanhado com grande interesse pelos jornais. De qualquer maneira, um dos pontos mais sugestivos a respeito da terceira Conferência Internacional de Estados Americanos, que eu quero explorar, foi como ela suscitou um intenso debate sobre o lugar do Brasil na América. O pan-americanismo é defendido em diferentes graus por autores próximos à orientação oficial do Itamaraty, como o próprio Rio Branco, Joaquim Nabuco, Arthur Orlando, José Francisco da Rocha Pombo, Euclides da Cunha e Silvio Romero. Já críticos, como Manuel de Oliveira Lima e José Veríssimo, insistem no perigo que os Estados Unidos representariam para o Brasil e para a América Latina. Em termos mais amplos, o encontro serve para condensar boa parte do debate sobre o lugar do Brasil na América, desenvolvido desde a proclamação da República. Para além da conferência, quase na mesma época, o argumento dissuante de Manuel Bonfim e América Latina Males de Origem, no ano anterior, é sinal de que no período começou a ser possível desenvolver uma visão diferente a respeito da identidade americana do Brasil. De qualquer maneira, eu vou tentar reconstituir, em linhas gerais, os diferentes argumentos a respeito do lugar do Brasil na América que aparecem em torno dessa terceira Conferência Pan-Americana. De alguma medida, eu também tento trazer uma abordagem original de história do pensamento político, né, ao tratar do confronto identitário suscitado pelo encontro. Até porque a maior parte dos estudos existentes sobre a política americana do Brasil na Primeira República ou é de história ou de relações internacionais. Então, apesar de eu estar lidando com interseções dessas disciplinas, eu estou interessado especialmente em saber como a referência à América funciona como uma arma na disputa política no momento de consolidação do novo regime do Brasil. E não deixa de ser curioso que antigos monarquistas, né, como Rio Branco e o primeiro embaixador do Brasil em Washington, têm um papel decisivo na política externa republicana. Se suas referências intelectuais eram especialmente europeias, quando serve a República, passa a favorecer uma certa identidade americana. Os dois diplomatas justificam sua atuação argumentando que, independentemente da mudança da forma de governo, a nação continuaria. A diplomacia ofereceria, além do mais, uma oportunidade única para empreender uma política supostamente neutra, que já durante a monarquia, teria assumido um caráter suprapartidário. Por outro lado, as realizações da diplomacia, especialmente a delimitação de fronteiras e a busca de liderança na América do Sul, são elementos importantes na legitimação da República. Nesse sentido, é preciso relativizar a separação entre política interna e política externa, buscando destacar as fronteiras entre as duas dimensões. Nabuco, no discurso que pronuncia na homenagem a ele realizado no Cassino Fluminense por conta do retorno à pátria, depois de 7 anos de ausência, confronta diretamente a questão. Fala de sua ligação sentimental com a monarquia, reforçada pelo 13 de maio, mas ressalta que suas principais aspirações políticas, a abolição, a federação e a paz, já teriam sido realizadas. Mais diretamente, desejar que a República, diz ele, abro aspas, desminta todas as minhas previsões do passado e torne impossível novas revoluções que desafiam a estabilidade tão penosamente conquistada. No mesmo sentido, afirma Rui Barbosa na sessão de recepção ao Rue, no Senado.
que sua visita, diz o Rui Barbosa, é o grande reconhecimento de nossa democracia, correspondendo à proclamação da nossa maioridade republicana. Consequentemente, não haveria mais espaço no Brasil para reivindicações monárquicas. E aí a gente pode pensar, né, como é o governo Campos Salles, no sentido mais amplo, mediante a política dos estados, buscar, né, superar a instabilidade dos primeiros anos republicanos. De forma sugestiva, né, a nova ordem não se volta preferencialmente contra o passado imperial, mas contra os agitados primeiros anos da República, né, pensando até o que o Renato Lessa, por exemplo, mostra. Como Rodrigues Alves e seu sucessor Afonso Pena foram durante o Império membros do Conselho de Estado, se fala até numa República dos Conselheiros. Nesse contexto, se o quarto presidente se dedicar especialmente a estabilizar as finanças, o quinto pôde levar adiante, financiado pelo Foreign Loan, um audacioso programa de reforma, entre os quais se destacava a civilização do Rio de Janeiro e, alguma medida, a terceira conferência pan-americana, também uma oportunidade, né, de mostrar o Rio de Janeiro, a capital, se não para o resto do mundo, pelo menos para a América. De qualquer maneira, no meu tema, é bastante revelador como o Rio Branco, né, apesar da inovação promovida por sua política externa, né, nessa aproximação com os Estados Unidos, prefere apresentá-la ao público mais amplo como uma antiga tradição da diplomacia brasileira, que dataria do Império. No artigo O Brasil, os Estados Unidos e o Monroísmo, que publica sob o pseudônimo de J. Penn, no Jornal do Comércio, preparando a terceira conferência pan-americana, defende que a amizade com a República anglo-saxã vinha do Império. Os Estados Unidos seriam sido o primeiro país a reconhecer a independência brasileira. Em compensação, a primeira nomeação diplomática do novo Império sul-americano teria sido do encarregado de negócios para os Estados Unidos. Além do mais, o Brasil também seria o primeiro país americano a aderir à doutrina Monroe. Consequentemente, a velha amizade, que felizmente, diz o Rio Branco, une o Brasil e os Estados Unidos, tornaria dever da geração atual cultivar com o mesmo empenho a dor com que o cultivaram os nossos maiores. Agora, é interessante que o Oliveira Lima, né, que naquele momento é ministro plenipotenciário do Brasil em Caracas, escreve, antes e depois da conferência, uma série de artigos, principalmente para o Estado de São Paulo, que depois são reunidos no volume Pan-Americanismo, Monroe, Oliver e Roosevelt, em que ele defende que, para além das proclamações norte-americanas, a verdadeira intenção da nova potência seria de tutelar os demais países americanos. Né? Ele, né, que fora antes um entusiasta dos Estados Unidos, né, chegando a publicar em 1899 um livro nos Estados Unidos, em 1905, assumir esse posto, né, de ministro plenipotenciário em Caracas. Na terceira conferência americana, o Oliveira Lima defende que, para além das proclamações norte-americanas, a verdadeira intenção da emergente potência seria de tutelar os demais países da América, como revelaria o uso que fizera da força na Guerra Hispano-Americana. Os Estados Unidos estariam mesmo em vias de se transformar na terra da liberdade, em terra do despotismo. E é interessante que o argumento do Oliveira Lima aí, de alguma maneira, lembra muito argumentos do Eduardo Prado, né, na Ilusão Mãe Americana, por exemplo, do próprio Nabucco antes, né, em Balmaceda, por exemplo, que seria preciso temer o perigo do protetorado e mesmo da colonização norte-americana. Eu vou tentar, então, ser rápido para poder, pelo menos, indicar diferentes posições que aparecem nesse debate, mas justamente é interessante, né, como, segundo, né, o Oliveira Lima, então, no fundo os interesses brasileiros e latino-americanos seriam muito melhor atendidos pela Europa, já que, diz ele, né, ela forneceria os capitais e a imigração, né, que de tanto o Brasil e o resto da América Latina
no fundo, né, precisariam. E diz ele, no fundo, que então as nações latinas da América continuariam tributárias, né, do Velho Mundo. De qualquer forma, nesse sentido, então, o grande exemplo para Oliveira Lima, né, é uma contraposição aos Estados Unidos, que, de alguma maneira, quem ofereceria essa possibilidade naquele momento na América Latina, seria especialmente a Argentina, né, em alguma maneira secundada pelo Chile. É interessante que o Rio Branco, né, no discurso de abertura da conferência, né, de alguma maneira parece, no fundo, né, se aproximar de posições do Oliveira Lima, quando ele diz, né, sobre a Europa, que ela nos criou, ela nos ensinou, dela recebemos necessariamente o apoio, o exemplo, a claridade da ciência e da arte, as comunidades de sua indústria e a lição mais proveitosa do progresso. Então é interessante que o Oliveira Lima, quando publica o livro, apesar de ser já um desafeto do Rio Branco, algum tempo ele vai dedicar ao Rio Branco. E, de alguma maneira, a posição do Nabucco, né, é pouco depois, 5 dias depois do discurso de abertura do Rio Branco, da conferência, contrasta, né, claramente com essa postura. É interessante que no discurso de recepção ao Rook, o secretário de Estado americano, que ele lê 5 dias depois, ele diz o seguinte, né, falando da Conferência do Rio, que ela significa certamente que a América forma um sistema político diferente da Europa, uma constelação com órbita própria distinta. E é interessante que, se a gente for pensar, um argumento assim já aparecia, né, no Balmaceda, quando o Nabucco sugeria, né, que desde a proclamação do Brasil, da República, o Brasil passava a fazer parte num sistema mais amplo. Ele volta, né, a usar esse argumento, por exemplo, numa palestra dele nos Estados Unidos, a aproximação das duas Américas, e quando ele fala que justamente as repúblicas do continente acabam formando um sistema político singular. De qualquer maneira, o que é interessante é como, no fundo, né, dependendo desses contextos, dessas situações, né, esse mesmo argumento, né, vai assumir intenções, né, e também, a partir daí, no fundo, né, linhas mesmo diferentes, né, do que estavam colocados, né, essas variadas situações. Eu não vou entrar em detalhes, né, da defesa do Nabucco, né, então, do pan-americanismo, especialmente nesse momento, mas me interessa, em particular, ver como, né, no fundo, essa discussão vai aparecer num terceiro autor, né, que a gente poderia pensar até como uma espécie de autor menor, né, que é justamente o Arthur Orlando, né. O Arthur Orlando, ele escreve também, né, de alguma medida, relacionado a esse contexto da terceira conferência pan-americana, né, do Rio de Janeiro, um livro que vai se chamar Pan-Americanismo, né, publicado em 1906, né, ele é interessante, mais um pernambucano, no caso da Escola do Recife, membro da Academia Brasileira de Letras, e é interessante que ele até, de alguma forma, ecoa diretamente, né, até as diferentes posições do Nabucco e do Oliveira Lima, fazendo até referência ao que ele chama do paromérico da nossa diplomacia. Mas justamente como uma espécie de autor menor, texto menor, talvez a gente possa perceber um pouco aquilo que está colocado nesse momento de diferentes posições sobre o lugar do Brasil na América. E o Arthur Orlando é um autor que também vai tratar especialmente da disputa entre o que ele chama do imperialismo norte-americano e o cesarismo espanhol.
com base nessa referência, ele pergunta, né, diz ele, qual o lugar para o Brasil, filho do glorioso Portugal, entre o expansionismo Yankee e o nacionalismo sul-americano? É, em sentido, né, o contrário ao dualismo, ele acaba defendendo a doutrina Drago, né, que é defendida pela Argentina, né, que, no sentido que ele argumenta que ela seria complementar, né, a doutrina Monroe, né, em especial pensando, né, a ideia lá do corolário Roosevelt, né, da doutrina Monroe. Nesse sentido, é interessante, né, que, de alguma maneira, o Arthur Orlando sugere, né, essa possibilidade de junção dessas duas orientações, mas, na verdade, sob orientação dos Estados Unidos. É, o que eu acharia especialmente interessante aqui, ver também outras posições, como, no fundo, a crítica que o José Veríssimo, né, também vai elaborar, especialmente dos defensores do pan-americanismo, né, no caso, né, o Nabucco, né, e também o Arthur Orlando. Também é interessante pensar que alguém como o Rocha Pombo, né, nesse contexto todo, vai levantar um argumento especialmente econômico para defender o pan-americanismo, né, a aproximação dos Estados Unidos, mas, de qualquer maneira, para, de alguma maneira, fechar, né, que eu quero dizer, o que é mais importante, eu acho interessante a gente ver que, com a República, membros da elite intelectual e política passam a se orientar com base em referência à América, até para entenderem a sua própria identidade, né, brasileira. E é interessante, se a gente fosse pensar no período anterior, né, como monarquistas, como Eduardo Prado e Joaquim Nabuco, advertiram que, se buscar imitar a democracia e a prosperidade norte-americana, se poderia muito bem acabar caindo no caudilismo e na anarquia das repúblicas hispano-americanas. É, e mesmo autores que, então, na primeira década republicana, eram mais identificados com o novo regime, como José Veríssimo, Rui Barbosa e Oliveira Lima, também, de alguma medida, compartilham desses temores. Agora, na nova situação, já pensando, então, o governo Campos Salles, Rodrigues Alves, de consolidação do novo regime, é interessante como a relação entre monarquistas e republicanos se torna mais complexa. E é também significativo até a mudança de posições, né, por exemplo, entre o Nabucco e Oliveira Lima, né, tanto em relação, no fundo, ao novo regime, como a posição em relação aos Estados Unidos e América Latina, né? Por exemplo, então, o Nabucco, que é um crítico, inicialmente, dos Estados Unidos, né, acaba, então, nesse momento, defendendo essa aproximação, e Oliveira Lima muda de posição, né? Isso me parece que é indicação, então, de mudanças mais amplas, né, que não estão só na política externa, como, na verdade, tem relação com a própria política interna brasileira do período. Eu acho que é significativo, em termos mais profundos, né, como boa parte desses participantes desse debate sobre a identidade americana do Brasil acabam fazendo parte, né, do que a gente pode chamar, no fundo, do mesmo contexto, né, do mesmo contexto... Bernardo, você chegou a 20 minutos agora, tá ok? Tá ótimo, eu acho que eu tô encerrando, né, de uma maneira meio atrapalhada, mas estou encerrando. Se a gente for pensar em gente como Rio Branco, Nabucco, Oliveira Lima, Arthur Orlando, Rocha Pomba, Euclides, José Veríssimo, Silvio Romero, todos foram membros da Academia Brasileira de Letras, né, e ela, que foi criada em 1897, né, por iniciativa dos escritores reunidos em torno da revista brasileira, em alguma medida também procurou juntar republicanos com monarquistas, né, numa tentativa de superar as divergências que também haviam marcado, né, os primeiros anos do novo regime. Nessa referência, né, é possível considerar que é uma certa coincidência na motivação da fundação da Academia Brasileira de Letras e no arranjo oligárquico, né, que consolida a República a partir
do Campos Salles. E o que eu acho especialmente interessante, no fundo, esse era o ponto que eu queria destacar, é como, né, os autores com os quais eu trabalhei aqui inovam pensar o Brasil na América. Eles utilizam um certo vocabulário que está presente no seu meio, mas eles acabam manipulando, né, esse vocabulário, dando novos significados a ele. No fundo, quem vai mais longe, de alguma maneira está fora desse texto em particular, é o Manuel Bonfim, né, a usar a categoria de parasitismo para criticar a relação tanto entre classes como nações, né, existente naquele momento. Mas mesmo Nabucco e Oliveira Lima, apesar das suas divergências, né, desenvolvem um argumento de que o Brasil poderia ter o papel de ser uma espécie de ponte entre a América Saxã e a América Latina. O outro publicista, o Arthur Orlando, né, que eu fiz referência, né, a partir dessas mesmas referências, ele entende o pan-americanismo, diz ele, como a articulação das três Américas e uma vasta federação ou comunidade internacional de interesses políticos, econômicos e morais. Então, pensando especialmente no vocabulário, eu diria que esses autores, com base num raciocínio dicotômico que já tinha se consolidado no início do século XX, opondo a América Latina e a América Saxã, eles acabam sugerindo que o Brasil teria um lugar especial na relação. Por um lado, a sua debilidade em relação aos Estados Unidos, aproximaria das outras nações latinas da América. Por outro lado, apesar de todas as diferenças entre o país e seus vizinhos, se reconhece que tem em comum uma certa franqueza na sua relação com a República Anglo-Saxã. Tal coincidência básica facilita que se busque traços culturais e raciais unificadores da América Latina. Por outro lado, há também uma certa ambiguidade na maneira de entender o Brasil como latino-americano. A sensação de isolamento do país em relação a seus vizinhos hispânicos, devido principalmente à cultura e à história, podendo aproximá-lo, em alguma medida, de outro grande país isolado na América, o protestante anglo-saxão Estados Unidos. Então é isso, desculpa eu ter ultrapassado o meu tempo, acho que eu organizei meio mal, né, essa minha fala, mas o que vale é justamente poder conversar, discutir com vocês. Que isso, Bernardo, nada o que se desculpar, eu aqui que peço desculpa, a impossibilidade de passar o papelzinho acaba levando a gente a fazer umas interrupções, tá? Bom, eu passo a palavra agora à Cris, a Cristiane Jales, título da apresentação, A Recepção de A Consciência Conservadora no Brasil, de Paulo Mercadante. Cris, da mesma forma, quando chegar ali em torno dos 20 minutos, eu só te dou um recado, tá ok? Tá ótimo. Obrigado, Cris. Eu que agradeço. Obrigado, Diogo. Boa noite, pessoal. Eu também vou iniciar aqui agradecendo muito, né, aos organizadores, o Bruno, o Ivo, o Paulo Henrique, o Pedro, a Sanha, a Thaís. Né, nesse cenário aí de pandemia e de pandemônio, né, em que vivemos, né, eu acho que a resistência de vocês em dar conta de um encontro desta magnitude é para ser louvada e ser saudada, como os colegas já fizeram. Também é assim, um prazer muito grande estar nessa mesa, compartilhando com o César e com o Bernardo, fico muito feliz de estar nessa mesa, né? E também quero agradecer muito o convite para participar do evento, e que muito me honrou. Então, assim, muito obrigada, né? Bom, vamos lá, né? A proposta inicial da minha exposição era a de fazer uma discussão sobre a recepção de A Consciência Conservadora no Brasil, de Paulo Mercadante. É o título da comunicação, inclusive. Todavia, né, essa é uma pesquisa em processo, e por impedimentos, né, advindos, inclusive, desse período de pandemia, fechamento das bibliotecas, por exemplo, a impossibilidade, às vezes, de fazer alguns tipos de pesquisas, entrevistas, etc., eu não consegui, nem conseguirei apresentar tudo o que prometi com este título. Né? Então, eu já peço desculpas por isso. Né? Então, eu não tratarei aqui da recepção
do livro desde o seu lançamento. O que eu apresentarei será um recorte de um período específico, e esse período é a recepção contemporânea dessa obra, né, em algumas, por alguns atores, que logo adiante eu falarei um pouco melhor. A minha ideia, né, é que a exposição possa um pouco refletir como se deu a apropriação cultural e ideológica deste texto, na verdade, principalmente do argumento central deste texto, em sites e páginas e blogs que se auto-identificam como de direita e ou conservador, né? Então, o foco, né, vai ser um pouco pensar como esses atores, né, se apropriaram e usaram, se apropriam e usam, porque não é só no passado, mas também no presente, a tese da conciliação, e mais adiante eu vou falar muito brevemente, em razão do tempo, né, que vai ser desenvolvida por Mercadante nesse livro, né. A minha principal preocupação, né, e é um pouco, eu vou explicando como, que pesquisa é essa também, é um pouco discutir as continuidades de ideias e teses produzidas no Brasil, especialmente a partir dos anos 60, né, mas também em meados dos anos 80, e que bem na conjuntura da Assembleia Nacional Constituinte, né, e como essas ideias vão sendo reapropriadas, vão sendo apropriadas e ressignificadas por expoentes contemporâneos da direita. O que eu estou querendo, de certa forma, discutir e que me preocupa, né, em termos mais amplos, inclusive na forma teórica como a gente vem abordando isso. Quero discutir um pouco a ideia de que o que temos hoje é uma nova direita. Então, eu estou em busca, né, essa é uma preocupação que tem me motivado a estudar um pouco, a tentar ver os fios que ligam esses atores contemporâneos a nós a outros atores de direita, né? E aí é muito interessante, porque essa era uma preocupação bastante lateral, por conta da literatura que vem sendo produzida, que eu venho trabalhando, que, de certa forma, tem né, rebate com a minha própria trajetória, né, de ter estudado um autor conservador no doutorado, né, e posteriormente outros também, né. Mas eu, inicialmente, eu não tinha isso como questão ao iniciar a minha proposta de estudar o Paulo Mercadante. Então, eu um pouco queria, né, eu conheço o Paulo Mercadante, eu conheci o autor por este livro, A Consciência Conservadora no Brasil, né. E eu, na verdade, fiquei tentada a fazer uma biografia intelectual deste autor, né? E aí eu comecei a fazer o levantamento da literatura, né, da bibliografia, e comecei a fazer o levantamento imprensa, né? Eu, no doutorado, trabalhei com o autor que era um intelectual público, no sentido de que um dos espaços privilegiados da sua atuação era a grande imprensa, e aí eu fui também no Mercadante, porque ele também tem essa face na sua, teve essa face na sua trajetória. E aí eu comecei um pouco por aí. E aí a minha surpresa, por acaso, né, na pesquisa, foi descobrir que vários grupos desses que estão, que se auto-identificam como grupos de direita no Brasil hoje, remetem ao estudo do Mercadante. Então, é um pouco isso que eu vou apresentar aqui. A principal fonte que me levou a essa,
essa preocupação intelectual de trabalhar com isso foi um prefácio, né? Foi descobrir, ou seja, eu estava atrás, primeiro de fazer o levantamento do que o Paulo Mercadante tinha publicado além da consciência conservadora no Brasil, e aí eu descubro um livro do Paulo Mercadante, quase que uma continuação, né, da consciência publicada no ano de 2000, cujo autor do prefácio é Olavo de Carvalho. E isso despertou muito minha atenção. E aí eu comecei, fui olhar e falei, epa, será que só o Olavo, né, de Carvalho dá atenção ao Mercadante ou vamos ter outros? E aí qual não foi a minha surpresa quando encontrei vários blogs, páginas e sites fazendo, citando explicitamente o Mercadante, e mais do que citando, mas fazendo uso das categorias e especialmente do argumento, né, da conciliação que Mercadante desenvolve lá em A Consciência Conservadora do Brasil. Então, no Brasil. E aí, o que, que eu pensei, né? Eu pensei, inicialmente, para essa exposição, em mapear, né, esses usos, né? E aí é isso que eu vou apresentar aqui, é uma classificação, né, que eu proponho, né, para dar conta de como este universo, né, da direita contemporânea, né, e aí eu estou usando o termo de forma bastante frouxa, tá, mas da direita contemporânea, como este campo, né, tem usado este argumento da conciliação, e eu vou fazer uma classificação desses usos. Então, é um pouco essa minha proposta. Tá? Eu não sei se nosso público conhece, né, assim como o Bernardo também trabalhou, né, o Paulo Mercadante, se tem essa obra que é considerada um clássico, ele não é um autor maior no campo, né, ele é também considerado um autor maior. Então, eu acho que gostaria de, antes de apresentar o meu mapa de usos, eu quero apresentar este autor. Né? Eu acho que isso é importante, né? Por quê? Porque é uma trajetória, na verdade é isso que mais tem me chamado a atenção neste momento, é uma trajetória que é produzida fora dos muros da universidade. Né, dos meios acadêmicos. Então, uma produção que não se faz no mundo, no campo acadêmico das universidades, que passa ao largo da institucionalização das ciências sociais e que, de certa forma, essa vai ser uma questão fundamental, né, para não só o local, lugar que este autor ocupa, né, mas como para a autoimagem que esse autor vai desenvolver ao longo da sua trajetória. O que me chama atenção nisso, que essa característica, ela não é única ao Mercadante, ela também é uma característica muito próxima da trajetória do próprio Olavo de Carvalho. Então, isso daí tem chamado bastante a minha atenção. Mas vamos, então, a quem é, afinal, Paulo de Freitas Mercadante, né? Que é seu nome completo. Né? Paulo Mercadante é um mineiro, né? Ele nasceu em Carangola em 1923 e vai falecer em 2013. Adianto que a minha escolha pelo autor não tem a ver com o fato de hoje eu ser docente da Universidade Federal de Juiz de Fora, sim, o fato de eu estar em Minas e trabalhar com mineiros foi efetivamente um acaso, mas acho que é bastante interessante porque essa região de Minas é uma região, né, que vai produzir uma série de intelectuais importantes, mais ou menos, que nascem nesse período, né? Voltando para o Paulo Mercadante, né, ele tem uma trajetória que não é uma trajetória também incomum entre intelectuais brasileiros. E vou explicar por quê. Né. Ele, em 1937, bem jovem, né,
junto com colegas do ginásio, ele vai fundar um jornal semanal chamado Ariel. Nome bastante sugestivo, né? Que nos remete ao influente ensaio do Rodó, né? E há algumas fontes que registram que que bastante novo, já nesse período, né, ele tinha engajamento em um grupo de esquerda que estava na ilegalidade por conta da militância em 1935. Né. Ele, em 1941, ele vai mudar-se para o Rio de Janeiro, né, e vai começar a cursar Direito na Faculdade de Direito do Rio de Janeiro, que hoje integra a UERJ. Vai ser um militante muito ativo no movimento estudantil da época, um período muito rico, né? Um período que você tem o debate sobre convocação de constituinte, né? A questão se Vargas, Getúlio Vargas se mantém ou não, né? Movimentos por anistia. Então, ele vai estar muito envolvido em todos esses movimentos. Né? Já nesse período, né, período da faculdade de Direito, ele se filia ao Partido Comunista Brasileiro. E entre 1945 e 1946, ele preside o Centro Acadêmico Luiz Carpenter e vai ser delegado no 6º Congresso da UNE. Né? A trajetória de Mercadante no movimento estudantil ocorre naqueles anos que o Arthur Poerner, né, no estudo clássico sobre a UNE, classifica como da ascensão dos universitários ligados à UDN, à União Democrática Nacional. Embora, como ressalte uma dissertação que foi defendida há pouco, do André Luiz Rodrigues Rossi de Matos na Unesp, né, estes universitários, né, e esta UDN, que estes universitários se aproximam, eram os setores mais liberais da agremiação. Né. Então, mas é importante reter que Mercadante ele atua no movimento estudantil, num momento de recuo da influência de comunistas e seus simpatizantes na UNE. Né. Foi nesse momento também que, segundo uma entrevista que ele fornece ao Jorge Coelho Soares, que ele vai iniciar e vai se dedicar ao estudo da filosofia marxista. Tá? Ele também vai afirmar que rompe com o PCB, né, em conjunto com outros intelectuais, alguns que o acompanharão pelo resto de sua vida, né? Antônio Paim, com quem ele tem uma parceria de trabalho que só termina com o final da vida dele. Oswaldo Peralva, Porto Ferraz, Inácio Rangel. Né? Eu ainda não consegui precisar a data dessa ruptura, mas isso ocorre em algum momento da década de 50. A ruptura com o PCB, na minha interpretação, é um ato fundacional na trajetória de Mercadante. Daí se seguiu não apenas o abandono do marxismo, do Partido Comunista Brasileiro, mas se seguiu a constituição de um intelectual, né, antimarxista. A sua aproximação com Miguel Reale e o grupo que integrava o Instituto Brasileiro de Filosofia e a Revista Brasileira de Filosofia, na minha opinião, finaliza esse percurso. Porque é nesses espaços, né, que o Mercadante vai construir, né, a sua... o seu trabalho, a sua interpretação do que é o Brasil.
ali, é aí que ele vai responder a essa a pergunta: o que é o Brasil? O que tem de original no Brasil? Né? Que é a pergunta que o motiva na sua trajetória. Né? Então, na minha opinião, é nesses espaços, né, que o Mercadante encontra o seu grupo, que ele consolida uma certa formação filosófica e, principalmente, que ele inicia a carreira de intelectual. Né? O seu reconhecimento e consagração nos meios intelectuais ocorreu com a publicação de A Consciência Conservadora no Brasil. O livro vai ser publicado em 1965 pela editora Saga, no Rio de Janeiro. É um livro que imediatamente ele ganha, ele vai ter muita importância, é uma tese que vai ser, vai ter uma repercussão grande, né? E que é o que era o meu objetivo inicial, desde aí conseguir remontar como vai sendo essa, que é o objetivo que eu ainda tenho, né? De remontar como se faz essa, que caminho é esse, né? Esse livro, né, ele vai ter outras edições, né? A segunda edição vai sair em 1969 pela Civilização Brasileira, né? A terceira edição em 1980 pela editora Nova Fronteira, e a quarta edição foi publicada pela Top Books em 2003. Então, até as editoras que lançam o livro, já mostram um pouco qual o caminho, que caminho que essa recepção vai tendo, né, ao longo do tempo. Então, acho que a gente tem, que há algo aí que a gente pode entender melhor, inclusive como as ideias elas vão, né, sendo apropriadas no Brasil. Voltando à trajetória do Mercadante, né, na década de 70, ele vai fixar a residência em Portugal. E ele estará em Portugal por ocasião da Revolução dos Cravos, em 35. E vai publicar também um livro sobre a Revolução dos Cravos, chamado Portugal Ano Zero. Né? É uma publicação pela editora Arte Nova, né, que acontece ainda em 1975, ou seja, é uma avaliação imediata de conjuntura. Ele publica vários outros livros, né, ao longo da sua trajetória. Né, ele vai fazer, junto com o Antônio Paim, né, a publicação das obras completas do Tobias Barreto. Né, eles têm uma coleção em uma coleção grande, em colaboração, que ele tem uma reflexão grande sobre a atuação do Tobias Barreto. Então, em 1972, ele vai publicar Tobias Barreto na Cultura Brasileira, uma reavaliação, em colaboração com Antônio Paim, pela editora da Universidade de São Paulo. Né? Pouco depois, no ano seguinte, ele vai publicar Os Sertões do Leste, um estudo de uma região, a Mata Mineira, pela Zahar, em 73. Em 77, ele vai publicar um livro sobre, de certa forma, retoma o argumento que está em a Consciência Conservadora no Brasil, do tema da conciliação. Esse livro se chama Militares e Civis, A Ética e o Compromisso, é de 77, novamente publicado pela Zahar. Sim. Chegamos. Já tem 20, 20 minutos? Okay? Já. Meu Deus, vou correr muito. Tá? E vários outros livros. Em 2000, senão eu perco meu argumento. Em 2001, ele vai publicar como se fosse a trilogia, né, que de A Consciência, que se forma com a consciência, que se chama A Coerência das Incertezas, Símbolos e Mutos
mitos, desculpa, na fenomenologia histórica lusa brasileira, que é pela E-Realizações. E, por último, um livro sobre Tobias Barreto, novamente, Feiticeiro da Tribo, pela Universidade, em 2006. Ele publicou artigos em vários jornais, mas isso não importa muito. Então, para acelerar e falar o que eu estou querendo falar, é rápido, de certa forma eu concluo, né? Eu não entrarei no argumento, nos argumentos da consciência conservadora no Brasil. A única coisa que eu quero destacar é o argumento central que ele usa lá, que é a defesa de que a originalidade brasileira foi a de ter forjado na alma do brasileiro uma consciência da ordem pragmática e eclética que ele denomina de conciliação, né? Então, em todos os momentos, né, em que você poderia ter rupturas, que você poderia ter radicalismo, né, o que nós fizemos no Brasil pragmaticamente foi a constituição da união de contrastes, de antagonismos, para usar, que ele também usa, né, a ideia do Gilberto Freire. Então, essa para ele, isso é uma constituição da psicologia do homem brasileiro. Então, esse é um pouco o argumento central. Há várias consequências desse argumento, mas não me importam muito. Esse argumento, a questão dessa psicologia, é que ela tem implicações futuras. Ela forma o pano de fundo com o qual as instituições e a sociedade brasileira caminha. E isso vai ser importante. Com relação aos mapas, né? Então, eu fui olhar o que esses atores que se identificam, se auto-identificam de direita, falam, né? Como é que eles leem, eles citam a consciência conservadora e como eles leem a consciência conservadora. E aí, o meu mapa tem claramente, né, duas posições antagônicas. Uma percebe a conciliação como positiva e outra percebe como negativa, né? Essas duas posições, elas são muito claras, e eu vou terminar só com uma citação de cada uma, vamos ver como elas se colocam. Mas eu não quero muito entrar nelas, porque como elas são muito polares, elas são muito explícitas. E me importa, na verdade, uma terceira classificação feita por mim, que é aquela que eu percebo na reflexão, nos trabalhos, ou seja, nos textos, nas publicações de Olavo de Carvalho, como ele lê o Paulo Mercadante, né? Então, essa é uma apropriação, né, que ela dependendo do contexto, ela é positiva, e dependendo do contexto, ela é negativa, né? Então, só para exemplificar, e de certa forma eu já estou fechando aí para não passar mais do que eu já passei, peço desculpas, né? Então, por exemplo, há um editorial do Instituto Milênio em que eles vão virar, e claramente é uma posição muito negativa dessa conciliação, né? Então, eles vão virar e falar assim: durante anos, a política brasileira se baseou nos pilares da conciliação, como bem descreve Paulo Mercadante, né? O conservador aqui não é o que se inspira em Burke, Nabucco, Tocqueville ou Churchill, é um outro. Sinônimo para isso é acomodado. É o político que prefere se acomodar no rame-rame estatal e faz de suas, aspas, conciliações conforme as circunstâncias. A posição, a leitura, né, que você vê numa chave positiva da ideia de conciliação, ela é mais recorrente do que a negativa, né? Então, por exemplo, tem uma publicação em uma página do Instituto Conservador que vai virar e falar o seguinte, né? Um conservadorismo que buscava evitar conclusões, revoltas e rupturas,
culturas sedimentar a união do país e, ao mesmo tempo, proporcionar-lhe o desenvolvimento de modo responsável, este é o pensamento conservador que esteve em ação para formar o Brasil. Na presente situação em que nos encontramos, precisamos resgatar esse pragmatismo, essa habilidade de enfrentar situações contraditórias e desfavoráveis e delas tirar o melhor. Uma outra publicação de um outro site chamado Gazeta Conservadora é mais explícito, entendeu? Ele vai dizer, em seu livro A Consciência Conservadora no Brasil, Mercadante faz uma análise do típico conservadorismo brasileiro, né? E esse típico é justamente, esse conservador nacional é justamente a conciliação. Em momentos de estabilidade, ele entra para retomar o bem comum da nação, né? Pessoas imbuídas dessa visão patriótica, mesmo que não sendo conservadoras ou discordando da forma de organização que a República propõe, enxergam a necessidade de unir forças ao governo e à figura de Jair Bolsonaro, símbolo deste espírito conservador, né? Em suma, a principal lição a ser tirada desta crise de enfrentamento ao vírus chinês é que o espírito conservador voltou a governar o Brasil. O governo conservador de Jair Bolsonaro mostra ao país o que Paulo Mercadante havia constatado, o espírito conservador brasileiro conciliatório, a forma nacional de político conservador. Né? Já o Olavo, ele usa as duas perspectivas. Então, para ele, né, a conciliação ela pode ser vício, palavras dele, ou virtude, a depender da dose. Então, é muito interessante que ele vai publicar um artigo no Globo e que está reproduzido na página dele em 2003, em que ao falar, né, sobre a atitude, a postura do então presidente Luiz Inácio Lula da Silva, ele vai virar e vai ir da armação, né, de alianças políticas que o Lula está organizando, ele vai virar e falar. O conservadorismo brasileiro, tal como descreve Mercadante, não é uma filosofia política, nem mesmo uma ideologia. É uma atitude ou vício do espírito, que, fugindo aos confrontos, foge à realidade. E o que o faz, não raro, camuflando em efusões de triunfalismo retórico e sua impotência de agir. Direita e esquerda no Brasil são, nesse sentido, igualmente, aspas, conservadores. Já em 2010, mesmo Olavo, agora num artigo publicado no Diário do Comércio, ele vai trazer a ideia de que não necessariamente é isso. Vai depender muito, né, se os limites da conciliação são ultrapassados. Então, vai dizer ele, né, já Mercadante já expunha a tendência crônica das nossas classes altas de tudo resolver pela conciliação. Mas a conciliação, quando ultrapassa os limites da razoabilidade da decência, chega àquele extremo de puxa-saquismo masoquista, em que o sujeito se mata só para agradar a quem quer. Então, me parece que essa terceira posição, né, mais ambígua e dúbia do Olavo, põe muito a questão sobre, afinal, quem define a medida correta para a conciliação. Né? Então, acho que, concluindo efetivamente, tem duas questões aí que me chamam a atenção. Uma é da apropriação das próprias ideias, dos próprios conceitos, dos próprios argumentos por esses grupos, né? E que eu acho que mostram que há conversas entre, né,
os atores de hoje com os atores de ontem que pensaram o Brasil nessa chave. E a outra questão que chama muita atenção é que esses grupos de hoje não necessariamente também não têm conversas e laços com esses grupos conservadores de ontem. E eu acho que aí o caso de Olavo de Carvalho e Paulo Mercadante são muito expressivos, porque no final eles se tornam inclusive amigos, e os dois estiveram juntos na universidade. Então é um pouco por aí que eu gostaria de trabalhar, ou seja, há uma inteligência, há um grupo, não digo inteligência, é um pouco demais, mas há um grupo de pensadores do Brasil, né, de embocadura de direita e conservadores, que estão à margem da institucionalização das ciências sociais e da universidade. E que estar à margem, ser outsider, também organiza a forma como pensa o Brasil, né, e como se pensa nesse Brasil. É isso, obrigado, desculpa aí, também atabalhado. Muito obrigado, Cris. Bom, agora a palavra está aberta, né, o nosso colega Paulo vai, de alguma forma, organizar as questões, mas eu já abro a palavra aos colegas, e enquanto ele organiza, eu também vou passar a palavra para ele, que pediu para fazer uma questão, enquanto ele organiza, eu também vou fazer 3 perguntas muito ligeiras, só para a gente iniciar o debate, né? Bom, primeiro para o César, eu gostei muito da aproximação, César, e eu acho que ela é, obviamente, fruto dessa sua predisposição a esse convite sempre muito inventivo, né, de tentar aproximar coisas que, a contrapelo, a gente não enxerga, né? Mas quando você mencionou a ideia de que os abolicionistas, ou melhor, os contrários ao abolicionismo, né, eles teriam lá os seus interesses, a primeira coisa que me veio à cabeça foi um argumento assim, de ordem muito, muito empírica, né, que é um livro que fez a minha cabeça recente, que é o livro da Saskia Sassen, o Expulsões, a socióloga, né, constrói essa ideia de expulsões como um argumento uma ideia que faz com que o liberalismo funcione de maneira muito tranquila, muito pacífica, porque ele consegue expulsar a parcela da população a qual ele já não quer incluir de antemão, né? Então, por exemplo, o tema do encarceramento em massa entra aí também, ela não se centra só nisso, ela traz outros exemplos, mas ele entra aí também. Então seria muito fácil sustentar um argumento liberal no momento em que eu encarcero em massa uma parcela expressiva da população com quem eu já não quero conviver, e aí, a partir do momento seguinte, eu posso defender que tudo é... Então, no limite, a palavra que me vem a partir da sua exposição é a ideia de cinismo, né? Então, eu queria te... Você falou muito do tema da crueldade, da violência, mas eu queria te provocar em torno da ideia de cinismo. Como que nessa associação que você faz entre o ceticismo e o abolicionismo entra a ideia do cinismo? Porque, no limite, ela é uma postura, não é? Muito ativa para que eu possa conviver, ou melhor, para que eu possa fingir que determinados interesses não estão orientando. Né? Eu não sei se eu me fiz entender, mas a pergunta é um pouco essa, a provocação é um pouco essa. Vou para o Bernardo. Bernardo, também numa agenda que me eu não vou dizer nem lateral, mas uma agenda concomitante de pesquisa minha, quando você estava expondo, me veio à cabeça um debate que foi feito recentemente, então eu vou te fazer uma provocação do hoje para trás, né? Que foi, por exemplo, quando o Brasil, na última década, passou por um processo de intensa rediscussão dos currículos escolares, né, ele viu a entrada, o aparecimento de uma série de novos conteúdos, a sociologia, por exemplo, o retorno dela, né, e alguns outros, o ensino da história africana, e um que me veio à cabeça te ouvindo foi o retorno à presença da língua espanhola, né. Por que me veio essa questão? Porque os documentos oficiais que sustentaram a defesa do ensino de espanhol no Brasil recente, lá atrás, né, não estou falando do de hoje, né, no Brasil de uma década atrás, eles me chamaram muita atenção porque em nenhum momento eles sustentavam o argumento em torno de uma defesa da inserção no mercado de trabalho, de que a gente vai formar jovens
mais flexibilidade para conseguir emprego, etc. Não. Ele sustentava que deveríamos estudar espanhol porque precisamos investir na constituição de um bloco identitário latino-americano. Então, isso me chamou muita atenção porque havia essa defesa, né, manifesta, não era nenhuma defesa, era uma defesa muito explícita da constituição de um bloco. Então, quando você estava apresentando, me veio essa questão de qual é a fortuna crítica desse debate, né, ao longo das políticas públicas brasileiras. É claro que é difícil, nem sei se sua pesquisa foi aí, mas partindo da ideia de que você tem leituras muito amplas sobre esse tema, né, da fortuna crítica dessas políticas estatais ao longo da República. Né? O que a gente viu depois? Como é que esses debates foram? Você consegue pensar alguns? Eu queria te ouvir se existem alguns momentos assim, bem marcantes, onde esse debate volta, como é que ele foi recebido, como é que ele foi tratado, né? Partindo dessa minha provocação. E para a Cris, muito rapidamente, Cris, também a minha relação com a consciência conservadora do Brasil também acho que foi um pouco essa, né? Quando a primeira vez que eu ouvi falar do livro, me permita uma nota rápida que não vai durar 30 segundos, mas quando eu comecei a fazer ciências sociais, eu fui aproveitar a biblioteca do meu pai, ou seja, ele tinha muitos livros e tal, eu fui ver o que me servia. Meu pai é agrônomo, né? Era agrônomo, ele já faleceu. Então, obviamente, não tinha ali muita coisa da minha área, mas estava lá o Mercadante. Eu peguei e falei assim, ah, isso aí tem a ver com ciências sociais, né? E joguei lá incorporei o meu patrimônio, mas não o li. E ele foi caminhando, só quando eu estava na tese de doutorado, com o meu orientador, que é uma figura muito erudita, o professor Renato Lessa, falou assim, ah, você precisa ler porque tem a ver com isso que você está querendo. E o que eu estava querendo, né? Eu estava querendo construir, ou melhor, pesquisar uma ideia de república centrada na defesa de que eu posso sustentar o ideal de república, eu vou resumir rapidamente para te provocar, sustentar o ideal de república como uma espécie de consciência que impede com que, né, o momento presente, de maneira muito tranquila, né, sem barreiras, sem freios, ele possa engolir todo o nosso passado, toda a nossa tradição, né? Que o presente possa revolucionar a todo momento toda a trajetória da República. O Renato me provocou aí, falando assim, você tem que ir lá no Mercadante, porque isso é um pouco a ideia de consciência, né? Que é uma coisa que vai ali te segurando. Né? E aí, quando você vai tentar ver como é que essas ideias chegam hoje, isso me chama muita atenção, porque, pelo menos a direita que está no poder, né? Ainda que para determinadas práticas concretas, às vezes muitas delas surgiram o contrário, há um discurso de ruptura com qualquer consciência, conciliação, continuidade, etc. Né? Então, seria uma ginástica muito grande incorporar esse argumento do Mercadante. Mas, enfim, estou apenas te provocando para te ouvir um pouco mais. Bom, eu espero não ter me estendido muito. Passo a palavra imediatamente para o meu colega Paulo, para que ele possa fazer uma pergunta e... Obrigado, Diogo. Estão me ouvindo? Então? Ah, porque eu deixei o microfone aberto e fui justamente censurado pela Sam, ela me mutou, porque eu esqueci a aberta. Mas é, claro, tinha que ter feito, estou brincando. Bom, deixa eu botar o Bernardo aqui, porque eu vou fazer uma pergunta para ele, depois para a Cris, eu gosto de ver quem eu estou perguntando. Pronto. Bernardo, quer dizer, sempre... E, na verdade, vou fazer uma pergunta que o André depois perguntou uma coisa no mesmo sentido, lá no chat, o Diogo vai ler. Só que a minha pergunta é um pouco diferente da dele, mas vai no mesmo sentido, quer dizer... O que eu queria te perguntar é um pouco sobre o lugar da América Latina, da América ou da América Hispânica, né, já que, excetuando o Brasil, do ponto de vista cultural, os países que não são hispano-americanos na América do Sul têm muito pouca influência cultural no Brasil... vis-à-vis o lugar dos Estados Unidos. Quer dizer, no certo sentido, o que eu estou querendo perguntar para você, te ouvir um pouco mais, é se o tipo de interpretação que se tem sobre o modelo americano implica na interpretação que os autores têm sobre os países vizinhos. Né? Quer dizer, em termos de relação civilização e barbárie, atraso, como modelo normativo de federação, quer dizer, no certo sentido, os Estados Unidos seria uma federação bem-sucedida, e os países hispano-americanos seriam casos de fracasso. E, ao mesmo tempo, se essa perspectiva sobre a América Latina, se você já avançou um pouco mais nas suas leituras e no que você pensa sobre isso, muda
com relação à mudança do próprio paradigma, intelectual no Brasil, porque o contexto que você está falando, e eu já li artigos sobre isso, quer dizer, artigos, como excelente artigo que você publicou na Dados, acho que deve ter uns 3 anos, eu gosto muito daquele artigo, mas a gente está falando de um contexto ainda, sobre a égide de um certo ecletismo, claro, tem positivismo aí também, os autores que você está se referindo majoritariamente, mas certo de um ecletismo liberal, né? É, e do positivismo do Veríssimo, por exemplo. Mas se a gente avançar um pouco mais, já depois de Alberto Torres, sobretudo com Oliveira Viana, aí a gente já está sobre o regime intelectual de uma mistura de uma aliança entre o nacionalismo e uma certa concepção da análise da sociologia, né? A visão está filtrada pela leitura de sociólogos, sociologia, psicologia social, etc. E aí, se você pega, por exemplo, Oliveira Viana, eu revisitei recentemente por uma série de razões, mas a chave, a América Latina está sempre na chave do fracasso, da possibilidade de construir uma civilização moderna, assim como o Brasil, né? Quer dizer, não tem ali um, digamos assim, não tem uma certa chave positiva em nenhum sentido, né? Como teria, por exemplo, para o Rui no constitucionalismo, né? O Christian tem um artigo sobre isso, né? Quer dizer, o constitucionalismo argentino tem uma importância para o Rui, né? Porque você está na chave do debate constitucional liberal, etc., em que as ideias estão têm pouca substância sociológica, né? Então, quer dizer, um comentário um pouco solto, porque está solto na minha cabeça também, mas eu queria te ouvir um pouco mais sobre isso, quer dizer, sobre a América Hispânica, a América Latina, como chave de interpretação para o próprio lugar que nós estamos em relação aos Estados Unidos e em relação à América Hispânica, né, em termos dessa chave progresso, civilização, etc., etc. Para a Cris, eu acho que é um comentário também um pouco amplo, mas que eu tenho mais clareza, quer dizer, você mencionou em um determinado momento, Cris, que alguém, eu perdi, porque eu tenho que ficar de olho no chat também, eu perdi quem era a pessoa que fez essa declaração, desculpa, minha câmera está caindo, em que, chega a ser piada a gente dizer que o Bolsonaro tem um espírito, representaria o espírito conciliatório do conservadorismo brasileiro. Se tem uma coisa que ele não é conciliador. Nesse sentido, o Lula é muito mais conservador do que o Bolsonaro, da capacidade de produzir conciliação política com as elites. Porque eu me lembro que eu li a Consciência Conservadora já tem bastante tempo, mas o prefácio, se não me engano, é pós-64, e é justamente se lamentando por que a nossa capacidade de produzir conciliação das elites, as elites produzirem conciliação, faliu no pré-64, né? Quer dizer, por que a coisa foi para a ruptura. E aí, quer dizer, o Mercadante é propriamente um conservador, e é parte do conservadorismo que haja um elemento autenticamente nacional no que você interpreta como tradição, etc., né? Nesse sentido, a conciliação é, eu tenho essa hipótese já há bastante tempo, que a conciliação é o próprio do nosso conservadorismo, né? Quer dizer, eu tenho a hipótese, não, a hipótese é do Mercadante, claro, mas se você olhando para trás, você pensa, por exemplo, a conciliação é uma certa chave para ler Gilberto Freire, por exemplo, nosso grande conservador, né? É a grande chave para ler Gilberto Freire. Em oposição, o Olavo de Carvalho e a sua turma muito louca não tem nada de conciliação, como você bem demonstrou. A própria ideia de guerra cultural que eles colocam na prática, ontem a gente viu bem isso nos trabalhos da Daniela Mussi e da Camila também, a guerra cultural é, no certo sentido, um instrumento, eu diria, para não dizer fascista, eu diria reacionário. E eu não vou dizer fascista porque isso tem uma sofisticação teórica que não dá para fazer agora, mas vamos botar reacionário, né? Quer dizer, no certo sentido é você aumentar a tensão na disputa cultural, na disputa social, para produzir uma certa transformação política, né? Demestre escreveu sobre isso, né? A gente poderia desenvolver nessa chave também. Mas o problema, aí é que tá, eu tenho até um artiguinho que eu publiquei sobre isso, sobre a ideia de revolução conservadora no Brasil, em que a figura-chave é o Otávio de Faria, mas não só ele, mas o Otávio de Faria é uma figura interessante, porque é o seguinte,
o modelo de nacionalismo que ele tem é o contrário de um nacionalismo que quer entender o problema próprio do Brasil, né? Quer dizer, ele quer inserir o Brasil na grande crise da civilização ocidental, né? Para ler o Brasil numa chave da Revolução Conservadora, a Alemanha e tal, que tem claras repercussões no fascismo e tal. Ele quer inserir o Brasil na crise da civilização. Ele não quer fazer o contrário, ele quer entender o que é próprio do nosso conservadorismo, né? Então você não acha que nesse sentido seria uma chave de leitura, o Mercadante seria o verdadeiro conservadorismo e o Olavo de Carvalho seria, na verdade, culturalmente o mais importante representante de um certo reacionarismo com pitadas fascistas na cultura, no pensamento político brasileiro, né, levando a sério a ideia que eu acho que tem que ser levada a sério de tratar esses autores com o pensamento político, mesmo os autores contemporâneos. Quer dizer, esse era um pouco o comentário que eu teria para fazer, que eu gostaria de ouvir suas reações. Obrigado, Paulo. Vamos para uma primeira rodada e depois eu encaminho as perguntas do chat. O que vocês acham? Mantemos a mesma ordem? Está ótimo, Diogo. Isso. Não, talvez... César. Bom, pode ser. Pode sugerir. Era isso mesmo. Tá ótimo. César, com a palavra. Obrigado, Diogo, pela pergunta. Eu tenho pensado a relação entre o abolicionismo e o ceticismo um pouco na mesma chave de um outro processo, digamos assim, social e político, um dos poucos, né? Digamos que a gente enche os dedos de uma mão, né, mas os processos sociais e políticos bem-sucedidos, né, consolidados e bem-sucedidos a partir da redemocratização, e que talvez seja o maior processo libertário que a civilização brasileira, para usar uma expressão engraçada, foi capaz de levar ao sucesso, que foi a reforma psiquiátrica, né? Eu vejo a reforma psiquiátrica como um tipo de abolicionismo. E é um abolicionismo com uma série de características sociológicas que precisam ser, digamos assim, estudadas em comparação com relação ao abolicionismo carcerário. Nesse sentido, eu não vejo uma contradição necessária entre o liberalismo ou mesmo o neoliberalismo e o abolicionismo, né? Mas eu concordo que, tal como o neoliberalismo, o liberalismo se estrutura no Brasil, tem estruturado no Brasil, você tem toda a razão, a penitenciária se torna uma instituição política de, digamos assim, de estabilização da passagem das pessoas, é fundamental, né? É difícil pensar o capitalismo brasileiro contemporâneo, tal como ele é estruturado, sem que as pessoas façam estágio na prisão, necessariamente, né? Então, nesse sentido, concordo com você. Mas eu não acho que haja uma contradição intrínseca entre o abolicionismo e o liberalismo, né? Tal como aconteceu com relação à instituição psiquiátrica, a instituição prisional ela vai na mesma chave, e ainda que não se tenha um Estado Nacional sem uma estrutura penitenciária, o fato é de que o vínculo entre os Estados Nacionais e as penitenciárias são bem distintos, e o Brasil, com seu capitalismo com características próprias, também tem características próprias no que diz respeito ao sistema prisional. Ele permanece dependendo dele, do seu crescimento quase exponencial, para gerar, digamos assim, um micro de estabilidade, né, por assim dizer. Então, eu diria que, tal como o abolicionismo na reforma psiquiátrica, tal como o abolicionismo no âmbito da escravidão,
tal como o abolicionismo, digamos assim, o abolicionismo do futuro, né, que tem a ver com a crueldade animal, o abolicionismo está diretamente ligado a uma terapia moral. Né, essa terapia moral, que tem que ser vista em chave cética, está ligada a um aprofundamento da sensibilidade no que diz respeito a determinados temas. Então, ainda que não se consiga sentir, do ponto de vista direto, que a situação carcerária é problemática, a gente consegue perceber que não senti-la como problemática é um problema. Né? É como alguém vendo uma situação de dor e não sentir nada, e não acha que tem um problema, a gente sabe que não sentir o problema é o problema. Né? Então, nesse sentido, a situação carcerária brasileira, o cárcere de maneira geral, a situação carcerária brasileira de maneira privilegiada, ela conta com esse aspecto, né? Então, nesse sentido, entendendo o cinismo de uma maneira, a palavra que você acrescentou, né? Trazendo o cinismo como uma expressão de, digamos assim, de... Não como uma expressão de insensibilidade moral, mas como uma força ativa de imoralidade, né? Digamos que o cinismo é o primeiro problema. Se há uma força ativa de moralidade, se ela não consegue se justificar, e realmente ela não consegue, ela precisa ser revertida. Agora, me parece que o nosso problema, junto com o cinismo, que não estou tentando desmerecê-lo, mas parece que o nosso problema é ver e não sentir, né? Nesse sentido, eu seria um pouco mais otimista. Acho que a sociedade brasileira, ela padece, por uma série de razões, de uma imoralidade causada por insensibilidade moral. Então, essa insensibilidade moral tem que ser curada. Né? Ou seja, é preciso uma terapia cética para ela, porque, em última instância, o abolicionismo, ele para quem tem um mínimo de sensibilidade moral, um mínimo de sensibilidade com relação a determinados assuntos, o abolicionismo se mostra como uma evidência. Né? Então, isso não quer dizer que todas as pessoas sintam as mesmas coisas ao mesmo tempo. Por exemplo, a reforma psiquiátrica, ela tem um aspecto profissional muito grande. Né? Tem a ver com grupos profissionais, formação universitária, debatendo um problema e debatendo as consequências morais de um problema. A situação penitenciária, ela tem características diferentes porque ela é capturada pelas políticas de combate à violência, por assim dizer, né? E pelo, digamos assim, monopólio dos juízes sobre a execução penal, né? Então, essas categorias profissionais diretamente ligadas ao combate à violência, mas principalmente a categoria profissional ligada, para mim é o principal âmbito, né? A categoria profissional ligada à administração da execução penal, essa categoria profissional ela tem sofrido de uma insensibilidade moral, né? Eu não acho que seja cinismo, acho que as pessoas são até bem intencionadas. Mas elas, por alguma razão, não estão conseguindo sentir alguma coisa que elas deveriam sentir. Então, nesse sentido, a reforma prisional brasileira ou o abolicionismo penal no Brasil está diretamente ligado a esse, digamos assim, a essa interpelação acerca das justificativas. Se vocês não sentem, não sentem por quê? Quais são as justificativas razoáveis para que um estado de coisas seja mantido tal como ele é? E se não existem explicações razoáveis, e ainda assim não se sente o problema, é preciso que se encontre vias de sensibilidade acerca desse problema. Seria um pouco por aí que eu começaria a responder a sua pergunta. Obrigado, Diogo. Obrigado, César. Eu passo a palavra ao Bernardo. Eu agradeço o Diogo e o Paulo as perguntas, que na verdade me parecem complementares. Então eu vou tentar juntar as perguntas, e para mim elas são boas, que elas me dão oportunidade
de, se não falar, né, da minha pesquisa mais ampla, mas indicar os problemas que, de alguma maneira, estão me motivando nessa pesquisa. Né. É interessante, né, talvez, se você pensa a questão da identidade latino-americana do Brasil, né, não é uma questão simples, né, é dada, né, ao contrário, é uma questão bastante difícil, que talvez a primeira maneira de lidar com ela é pensar que momento o Brasil teria se tornado latino-americano ou algo do tipo. E justamente, né, no fundo, o que a minha pesquisa está me indicando é que isso não acontece, né, num momento preciso, né, no sentido que se resolva, que se dê daí para frente de uma maneira também não problemática. Ao contrário, né, o que eu diria, e aí é bastante interessante o comentário do Diogo, né, pensando, né, que a gente acabou de passar do momento mais fortemente latino-americano, latino-americanista, de afirmação disso, né, agora até uma reversão desse tipo de orientação, que isso é uma que, pelo menos desde a República, que aí talvez um marco importante é a República, que vai e volta, né, assume diferentes modulações. A República, me parece que é um marco, é um momento decisivo, né, talvez a gente pudesse usar um pouco essa expressão, essa ideia de momento decisivo, no sentido que coloca diretamente a questão da americanidade do Brasil, né? E, no fundo, também é interessante até pensar Brasil na América Latina, acho que o próprio Paulo Henrique estava indicando isso, né? Que, para pensar o Brasil na América Latina, é incontornável você tratar também dos Estados Unidos. E, no fundo, a própria ideia de América Latina, sei lá, desde meados do século XIX, né, que ganha força, né, o termo América Latina, é em contraposição aos Estados Unidos, ou seja, existe uma visão dicotômica. E como pensar o Brasil nessa relação? Com a República, né, com o problema político, né, a nova forma de governo, e o que, no fundo, né, os atores naquele momento percebem, que vai além, né, simplesmente, da questão política, até em termos de transformação da sociedade, né, para falar resumidamente, né, ou até civilizatória, em alguma medida, né, essa questão se torna incontornável e interessante, é um pouco o que eu fiz antes, pensando na primeira década republicana, como a visão sobre a América Latina em particular é uma visão muito negativa, né? Na verdade, se tornar latino-americano é justamente a possibilidade, né, de se tornar instável, né, tanto do ponto de vista político como econômico. A imagem, né, que se tinha das repúblicas, né, hispano-americanas no Império, que de alguma maneira subsiste depois daí, é justamente uma situação de caos que o Brasil estaria se jogando nessa situação também. Agora, o que é interessante para pensar nesse momento, então, que de alguma maneira alimenta, né, esse segundo período que eu vou tratar nesse trabalho em particular, é que, no fundo, aqueles que estão fazendo parte do debate, né, sobre a americanidade do Brasil naquele momento, na verdade, percebe que o Brasil não é tão diferente dos seus vizinhos, né, hispano-americano. Né. O Império, até o Nabucco, lá no Balmaceda, na verdade, né, o poder moderador, as formas do Império, tem uma certa artificialidade, né, pensando, né, o que é o que está por trás, o substrato dessa sociedade. Então, aí, eu acho que é um ponto importante, que de alguma maneira continua daí para frente. O momento que eu tentei pegar agora, especificamente, já é um momento posterior, né, logo depois, né, tentando centrar
na Conferência Pan-Americana de 1906, no Rio, né? Que hoje em dia ninguém nem mais sabe dessa conferência, mas a época teve um impacto enorme, que é justamente o momento de consolidação da República, e justamente nesse jogo dicotômico, me parece muito interessante como até gente que, na verdade, assume posições diferentes, né? Como o Nabucco e Oliveira Lima. Apesar das diferenças deles, eles também estão pensando, né, nesse contraste entre essas duas Américas, né, a Latina e a América Saxã, se vocês quiserem, e como colocar, né, nessa situação. E aí, de alguma maneira, o Brasil é entendido como latino-americano, como, no fundo, eu diria que já durante desde a primeira década republicana, começa a ser entendido como latino-americano, mas já numa possibilidade de que o latino-americano, além daquilo que tem de comum, que seria sua fraqueza, no caso em particular, né, é engraçado que autores diferentes, e também aí o Arthur Orlando, até como bastante significativo, vão dizer que o Brasil poderia servir quase como uma espécie de ponte, né, entre essas duas Américas. Ou seja, o lugar do Brasil na América não é um lugar claro, bem definido. Ao contrário, é um lugar bastante complicado. É evidente, e no fundo, né, aqueles que estão participando do debate percebem que esse lugar é mais próximo dos países, então, que há pouco tempo passaram a ser conhecidos como latinos, latino-americanos, do que dos Estados Unidos, mas esse lugar não é fácil. E me parece que continua não sendo fácil, mesmo em outros momentos, e até em momentos, né, que a gente poderia dizer mais de afirmação latino-americana. Eu vi até, acho que o Ivo fez o comentário, né, Mariel, Calibã, um momento talvez caribanesco de afirmação, né, daquele que é o escravo deformado, que se revolta, né, contra, né, sua dominação, como, por exemplo, a Revolução Cubana. Mas mesmo aí, né, essa não é uma situação fácil, e mais do que isso, e isso que eu acho interessante na pesquisa, o que a pesquisa de alguma maneira me indica, que não é uma coisa estável, né, no sentido que essa identidade, em um certo período, né, acaba se formando e se estabelece de uma maneira inequívoca. O Brasil passa a ser, sei lá, latino-americano, passa a estar mais próximo dos Estados Unidos. Não, a maneira que se joga, né, com essas referências, né, varia ao longo do tempo, mas com uma certa estabilidade também, uma estabilidade que me parece que começa a partir da República, né, da Proclamação da República, e esse é o momento chave, né, já da consolidação, em que mesmo os termos que apareceram antes, né, voltam a ser usados, mas talvez até em sentidos opostos. Então, por exemplo, aquela ideia do Nabucco, do sistema americano, que já está no Balmaceda, interessante que o que era visto negativamente agora é visto positivamente. E eu diria que a gente ainda joga com isso, né? E justamente para mim a graça, também um pouco a dificuldade, um pouco não, muita dificuldade, é ver justamente como isso ocorre ao longo do tempo, de uma maneira diacrônica, né, você pode dizer. Então, a gente ainda não resolveu, eu acho que duvido que vai resolver em algum momento essa questão, mas justamente me parece interessante que até quando se fala, especialmente, latino-americano, né, ou, sei lá, como crítica, como uma espécie de medo, é também indicar problemas que estariam no próprio Brasil. Que é isso, então, para falar, basicamente. Obrigado, Bernardo. Eu passo a palavra para a Cris. Também agradeço muito as questões do Diogo e do Paulo. Também pretendo responder, acho que, em conjunto, né? Eu acho que, Diogo,
esse ideal de república como consciência, né? Há uma questão aí que o presente segura o passado, mas o passado também segura o presente, né? Esse prefácio, o prefácio que o Mercadante vai fazer, né? Na verdade, ao trabalho, né? O trabalho é publicado pela primeira vez em 1965, né? Ou seja, 64, ele vai entrar no trabalho ainda como ruptura. Mas ele mesmo, no finalzinho do texto, ele fala, acho que novamente o que vai acontecer vai ser a conciliação, né, dessa elite que vai, de certa forma, perceber, né, que o caminho da ruptura não é o caminho que represente esse espírito nacional que é conservador. Conservador nesse sentido, né, de ser, ele é pragmático, ele é eclético, ele vai dando essas características para mostrar como aqui, né, essa elite ela vai fazer, né, a conciliação entre o espírito mercantil, né, as relações mercantis com, né, relações escravistas. Né? Então, como você consegue fazer isso? Ele fala que isso marca não apenas o passado, isso marca o futuro, né? O presente e o futuro, né? Então, quando ele faz a análise de 64, é muito interessante que ele faz ali rapidamente, né, numa nota introdutória, ele, ao final, ele fala, vamos ver se rompemos com essa, né, com essa característica, né, que aí eu concordo com o Paulo, né, pelo trabalho dele, que é a nação, né, é isso que é a expressão, é isso que é original, é a nossa originalidade enquanto, na nossa formação nacional. Então, é diferente, né, da Europa, né, aqui o conservadorismo se faz, mas ele se organiza em bases próprias, né, e a base é essa conciliação. Então, acho que nesse ponto, não é só que a conciliação é própria do conservadorismo, a conciliação é a forma como o conservadorismo brasileiro se monta. E é isso que faz com que o nosso conservadorismo seja original, seja extremamente diferente do conservadorismo de fora, né, de alhures. Então, acho que nesse ponto, eu não sei se isso significa a intenção política do autor, né? Essa é a análise do autor. Não sei se na intenção política do autor está incluída a sua opção política de que é preciso destruir com isso. Eu acho que a minha leitura, mas aí é a minha leitura, né? Na verdade é isso, por isso que eu passei muito rápido pela obra, porque eu não queria, não está interessada a minha leitura da obra. Então, se o autor, se ele propõe que a nossa saída, né, para nos desenvolver, né, seria você romper, efetivamente fazer a ruptura, né, ou seja, apesar de original, este conservadorismo, o que ele representa, né, é uma ordem decadente, uma república decadente, né, e por isso a gente precisaria de outra, né, ou se não, a minha leitura do texto é que as duas opções estão no texto, vai depender do leitor, e é um pouco com este olhar que me interessou ver como esses atores que estão aí na cena pública hoje brasileira, que hoje se faz muito, né, nesses blogs, nessas páginas, como é que eles estão lendo? Isso que eu acho que essa ambiguidade, né, da solução política dessa leitura de Brasil, eu acho que ela fica o tempo todo aberta. E é por isso que eu acho que é muito interessante, né, ter uma apropriação que vira e fala, tem que destruir,
né? Que é a chave, blogs que, com textos de chaves extremamente negativas à ideia de conciliação. Aceita a explicação, né? Aceita a interpretação de Brasil, e essa interpretação de Brasil, ela mostra qual é o nosso problema. E o que, que a gente precisa fazer? A gente precisa destruir com esse problema, ou seja, essas, aspas, acomodações das elites, né? O que, que elas produzem, né? A mesma coisa que vai estar no trecho lá que eu li do próprio Olavo. Essa acomodação, ela produz que, no final, para o Olavo, direita e esquerda são conservadores. Se são conservadores, eu não sou conservador. Mas eu estou lendo conservadorismo nessa chave, eu, Olavo. Portanto, eu vou montar um outro sistema de representação, e aí eu estou lendo, eu li esses autores muito com o Roger Chartier na minha orelha, sabe? Com a coisa dos sistemas de representação, das apropriações, das disposições que esses autores, que esses atores vão pensar e redigir os seus textos, né, as práticas sociais que eles estão pensando em montar a partir disso. Né. Então, é nesse sentido que eu fico olhando. Pode ser destruição, tá dentro da, é possível dentro desse sistema de representação, se eu considero que esse conservadorismo original, ele é acomodação e ele produz uma ordem ruim, é possível que eu virar e falar, eu preciso destruí-lo. Mas, ao mesmo tempo, por isso que eu acho que é interessante o Olavo, né, nesse sentido. Porque, ao mesmo tempo, tem em outra conjuntura, em 2010, o Olavo vai lá, é a conciliação, mas só apenas se ela, né, ultrapassa os limites da razoabilidade. Ora, o que é a razoabilidade? Né? Provavelmente a razoabilidade, a gente está numa disputa, né, por representações. A razoabilidade é aquela que eu, né, falo que é aquele que é o limite. Né? Eu acho que nesse sentido, aí tem uma disputa de tem disputas e conflitos interpretativos que são muito interessantes da gente começar a ficar atento de como está acontecendo. Isso eu ligo um pouco ao tema, ao Paulo. Né? Nesse ponto, né, o verdadeiro conservador é o Olavo, se você olhar pela ótica com que ele está olhando. Tá? Então, ele não é reacionário. Já que esse conservadorismo, né, que nós forjamos é um conservadorismo rebaixado, né, que inclusive une esquerda e direita, eu preciso constituir um novo sistema, tá? Não só de palavras, mas de práticas sociais, que vão consolidar, né, um novo sistema de ideias e práticas, que aí sim será conservador. Né? Então, acho que nesse ponto não é reacionário, não. Tá? É bastante... eu estou disputando, né, o que é conservadorismo. Eu acho que é uma disputa, e essa disputa a gente não pode muito dar de barato. Acho que precisa entender... É matizar essa disputa. Essa disputa, ela é fundamental. Né? Só para dar uma palhinha, né, dessas coisas que é isso, né? Pouco o Bernardo está falando aí, uma pesquisa e mais ampla. A minha está em momento inicial, ao contrário do Bernardo, que já andou um pouco mais, mas quando você vai olhando a pesquisa, você vai falando, ah, isso daqui encaixa aqui, né? Você vai montando os quebra-cabeças. O Mercadante, onde que eu estou querendo agora estudar? Eu, efetivamente, acho que eu quero estudar o Mercadante. Né? Assim, eu tô, não o Mercadante da consciência, mas o Mercadante, a trajetória intelectual do Mercadante. Que tem coisas aí, quando você vai montando os textos, e eu quero muito entender como se dá a relação dele com o Olavo. Eles viram amigos, palavras do Olavo, eles estão juntos na universidade, então há pontos físicos de contato entre essas pessoas. Essas pessoas se frequentam, o Olavo vai fazer prefácio de um dos últimos livros do Mercadante. Então, isso não é à toa.
né? Isso daí a gente sabe que isso significa uma rede, e eu queria um pouco entender essa rede, né? Em 1985, é para onde eu estou mais interessada em ir. Eu estou interessada em ficar no período da Assembleia Nacional Constituinte, no pré-Assembleia. Né? O Mercadante, em 85, ele estava muito ativo nas folhas da Folha de São Paulo. Ele estava sempre participando daquele espaço de debates e tendências, que até hoje existe na Folha de São Paulo. E é muito interessante, porque ele publicava com alguma constância na página, ou em que ele dividia, ou com o VFOR, tá? Ou com outro nome importante da esquerda no momento. E tem um artigo dele de 85, 86, agora vou citar de memória, não voltei lá, porque eu já baixei os artigos, essa coisa toda, né? Em que ele vai virar e vai falar explicitamente: nós precisamos combater a presença das esquerdas nas academias brasileiras e na imprensa brasileira. O ambiente cultural brasileiro está contaminado pelas esquerdas. Aí, eu fico muito achando que, para a gente entender e as ideias, inclusive políticas, desses atores, a gente vai precisar entender também esses grupos. E com agora com outro autor na cabeça, que é o Elias, de Estabelecidos e Outsiders, eu acho que a gente precisa um pouco colocar esses atores nesse cenário da institucionalização das ciências sociais, da configuração de uma pós-graduação, e o fato de que esses atores, eles estão à margem, eles são outsider. Esse ressentimento, né, o não reconhecimento, ele está de antes, ele já está nos anos 80, talvez esteja até no iníciozinho dos anos 80, aí tem que fazer pesquisa para a gente catar. Mas está claramente nesse artigo do Mercadante em 1985, no máximo no início de 1986, na Folha de São Paulo. Ou seja, a ideia de que é preciso travar uma guerra cultural já está lá. Tá? Até é isso, o que eu estou querendo um pouco, que eu queria um pouco tentar ver, é até que ponto o Olavo bebeu nas ideias do Mercadante. E que, na verdade, essas proposições que nos parecem que saem, né, da cachola do Olavo, ou seja, que são proposições olavistas, na verdade não são proposições de um certo grupo, né, que está à margem dos meios acadêmicos, da universidade, das regras de consagração acadêmica, desde o final dos anos 70 e início dos anos 80, mas principalmente nos anos 80, quando isso se configura com mais força e que depois só se reforça, né? Então é um pouco nesse ponto que eu estou caminhando. Obrigada pelas questões. Desculpa se me alonguei. Obrigado, Cris. Dado o adiantado da hora, nós vamos fazer um último bloco um pouco maior, né? E aí eu vou ler as perguntas que foram organizadas pelo Paulo a partir do chat no YouTube, e depois eu passo a palavra para a Sam primeiro, e em seguida para o Bruno fazerem umas questões. Bom, primeiro eu vou ler para manter aí razoável fidelidade ao que foi perguntado. Primeiro, o nosso colega André Kaisel, eu dirijo uma pergunta para o Bernardo. Você termina a sua apresentação falando da relação de auto-isolamento em relação à América Espanhola, mas você contou em sua pesquisa sobre como os intelectuais hispano-americanos viam o Brasil? Questiona, né? Marcel Albuquerque dirige uma pergunta para todos os três, né? O conservador é mesmo distinto do reacionário, considerando-se que, em situações de conflito mais agudo, como 64 e 2018, o primeiro converte-se no segundo? Né? Agora nós temos três questões direcionadas ao professor César Quirale. Primeiro, Tamires Alves pergunta: você diz que o abolicionismo pode ser percebido como uma terapia moral. Você pode explicar isso melhor? Marcel Albuquerque
pergunta também para o César, em que medida o ressentimento é uma paixão que alimenta o recrudescimento penal e o reacionarismo, ele pergunta. Se possível, peço que aborde especificamente o caso brasileiro. E por último, a Mirella Fonseca dirige uma pergunta ao César. Como você avalia a penetração da discussão abolicionista na esquerda brasileira? Ela questiona. Observamos esforços para ampliar tipificações de crime hediondo, às vezes com retórica bem violenta. Bom, agora eu passo a palavra a Sanca. Bom, gente, em primeiro lugar, obrigada pela mesa. A mesa foi muito instigante. Queria fazer uma pergunta para o César. E, infelizmente, eu não posso invocar como o Paulo, que a minha pergunta vem um pouco do fato de que eu estou no chat e estou fazendo streaming, etc., ao mesmo tempo. Isso até pode ter alguma colaboração, mas eu acho que, de certa maneira, eu tenho um pouco de dificuldade de entender a relação entre o ceticismo e o abolicionismo. Eu gosto muito de teorias abolicionistas penais, eu acho que elas estão substantivamente certas em muitas frentes e que elas são muito justificadas sob muitas perspectivas, né? Eu sou favorável a muitos dos argumentos dos abolicionistas penais. Mas eu sou liberal também, enfim, e universalista, individualista ética, como o César sabe de longa data. Ao mesmo tempo em que provavelmente os céticos que eu tenho o hábito de ler não são os mesmos céticos que o César tem o hábito de ler. Eu estava pensando o que o César disse dos conceitos do Dworkin sobre ceticismo interno e ceticismo externo, né? E pensando sobre como o ceticismo lida com verdades morais. Eu sou de teoria normativa, né? Essa é uma das minhas obsessões teóricas, né? Pensando na chave de um ceticismo externo que questiona a possibilidade da validade de uma afirmação moral e pensando um ceticismo interno que pensa a validade das afirmações morais apenas em relação à perspectiva dentro da qual ela está sendo afirmada, eu me pergunto como a gente pode responder de uma maneira geral à pergunta abolicionismo de quê de uma perspectiva cética, né? Sendo o ceticismo, qual o ceticismo, né? Abolicionismo de quê a partir do seu ceticismo? Abolicionismo de quê, né, que é uma pergunta substantiva, e eu sei, você deu algumas respostas, tipo o sistema manicomial, o sistema carcerário e a questão da liberação animal, né? Mas em termos gerais, abolicionismo do quê? Tá abolindo o quê? Né? O que reúne essas categorias? E em termos de justificação e fundamentação dentro de uma perspectiva cética, né, me dizendo se você está dentro de qual ceticismo você está, qual a justificativa, né, qual a fundamentação normativa? Eu sei, você pode me dizer que essa pergunta não faz sentido porque dentro do seu ceticismo, mas dentro do ceticismo interno e do ceticismo externo a gente tem muitas respostas para isso, né? Qual a justificativa, a fundamentação da sua resposta para a pergunta genérica abolicionismo de quê? Né? O que reúne e organiza as suas categorias? Se não fizer sentido, tudo bem, mas enfim... Se fizer, eu gostaria de te ouvir, nem que seja me dizendo por que a minha pergunta não faz sentido. É isso, obrigada, César. E eu gostei muito, foi um prazer te ouvir. Bom, obrigado, Sam. Eu passo a palavra para o Bruno. Bom, também agradeço as falas, foram fantásticas. Eu tenho uma pergunta, vou tentar ser bem breve para o César.
E aí, César, eu quero pensar um pouco no contexto em que, contemporâneo, né, em que esse discurso de previsibilidade, o arranjo de encarceramento que você citou, são aceitos por grande parte da população. Né? A gente pode até concordar normativamente que, infelizmente, mas o fato é esse. Porque me parece que aqui grande essa parte da população desloca o enfoque do sentido de crueldade para o agressor, né? E não para o sistema jurídico de encarceramento, que é visto, então, como uma forma de reparação às vítimas. E essa sensibilidade específica contemporânea parece mostrar o fato básico de que a crueldade e suas concepções são construídas socialmente. Né? Há um processo, a gente pode fazer uma história das sensibilidades e suas concepções de crueldade. Né? Só um caso exemplar, a gente pode lembrar, né, do Vigiar e Punir do Foucault, onde ele mostra a passagem, né, do sentido do suplício para as formas humanistas, né, de prisão. Então, a minha pergunta é: quais precauções, tendo em conta o ceticismo de qual você parte, você toma para não acabar pressupondo um certo sentido essencialista ou uma metafísica da presença nessas concepções de crueldade e insensibilidade moral que você está assumindo? É isso, e obrigado a todas as falas. Bom, obrigado, Bruno. Então, eu vou devolver aos colegas, e aí nós já estamos com... São 8h20, né? 8h22. Eu pediria que vocês respondessem e, eventualmente, já fizessem alguma consideração final para que a gente possa caminhar para o fim. Ok, César? Com a palavra. Microfone, César. Terapia moral. Eu acho que você pode entender por essa concepção alguma coisa bastante simples. E eu acho que existe, digamos, uma conciliação entre reconhecimento de um fenômeno e justificativa acerca... da, digamos assim, da falta de apresentação de determinada reação a um certo fenômeno. Então, a terapia moral ela pode ser entendida de uma maneira, digamos, para uma resposta rápida, bastante funcional. Diante de alguma coisa em que se espera que se sofra aquilo que o outro está sofrendo, se você não sofre, você tem que dar uma explicação. A explicação pode ser boa, pode ser uma explicação ruim. Se essa explicação é boa, nós estamos diante de uma instituição política que possui um certo grau de razoabilidade. Ou seja, o tipo de crueldade que ela exerce é alguma coisa que nós consideramos necessário, de certa maneira, até mesmo inultrapassável, e, portanto, a estabilidade que ela produz é alguma coisa que nós não queremos deixar de tê-la nos termos mesmo que ela oferece. Então, a terapia moral se daria num outro caso, em que o tipo de crueldade que a instituição oferece é alguma coisa que não cintila como alguma coisa ruim, ou, quer dizer, não cintila como um mal necessário, é alguma coisa que não se justifica. Né? Então, digamos que a questão prisional, ela é limítrofe, né? Mas ela é limítrofe no que diz respeito, digamos assim, ao índice de um problema moral apresentado. Ou seja, uma quantidade imensa de pessoas dentro do nosso contexto não a sente como um problema. Mas não tem explicações boas, né? Não tem justificativas boas para o fato de não senti-la como um problema. Percebe? Se existe esse descompasso entre a impossibilidade de apresentar boas explicações à sua insensibilidade e uma determinada insensibilidade, nós estamos diante de um impasse que invoca a necessidade de terapia moral. Percebe? Eu não acho que, no que diz respeito à sociedade brasileira, esse seja o único fenômeno
e em que essa luz vermelha da insensibilidade moral aparece. É, mas eu acho que a questão prisional ela é digamos, um dos fenômenos mais importantes. Então, a terapia moral diz respeito à restituição de uma maneira de sentir, ou até mesmo no que diz respeito à dissimulação acerca do modo de comportamento. Porque nós não podemos ser ingênuos, completamente ingênuos, no que diz respeito à relação política, de que as pessoas precisam sempre se comportar da maneira pela qual elas sentem. Elas podem não sentir. Mas, ao mesmo tempo, no que diz respeito aos jogos sociais, existe uma certa, em alguns contextos, uma certa exigibilidade de dissimulação. Ou seja, que as pessoas se comportem de um jeito que elas precisam se comportar. Que elas não são capazes de justificar não se comportarem daquela maneira. Então, nesse sentido, a terapia moral ela pode ter como resultado tanto uma sensibilidade genuína, como ela pode também ter como resultado uma certa indução a um determinado tipo de comportamento, uma certa maneira de seguir um determinado tipo de regra. Então, eu tenderia a pergunta sobre terapia moral, eu diria isso. Existem alguns eventos em que a nossa insensibilidade não se justifica. Esse é o ponto. E se a nossa sensibilidade não se justifica, é porque é preciso que façamos alguma coisa. Ou que aprendamos a sentir, ou que aprendamos a nos comportar tal como quem sente. Aí seria as respostas. E eu acho que, do ponto de vista histórico, mesmo esse modo mecânico de comportamento, do ponto de vista histórico, ele também tem resultados importantes. Né? Mas eu não vou me alongar mais nisso. Depois eu posso, em outro momento, eu posso comentar um pouco mais isso. Sobre o ressentimento. Eu acho que o ressentimento ele é claramente uma das vias de aprofundamento da crueldade política. Né? As instituições políticas elas se organizam em torno do ressentimento. A Cristiane, principalmente, ela falou muito sobre isso. O Bernardo também sabe muito bem disso. Instituições políticas se organizam em torno do ressentimento. E o ressentimento é alguma coisa que gera uma disponibilidade e sensibilidade moral ainda maior. Né? As causas do ressentimento podem ser as mais variadas. Mas eu dou uma resposta um pouco nietzschiana ao problema do ressentimento. Vejo regra que o ressentimento se ressente contra algum tipo de vitalidade, algum tipo de expansão, algum tipo de felicidade, algum tipo de atenção. Né? Então, eu diria que a questão prisional brasileira está diretamente ligada ao ressentimento brasileiro no que diz respeito a uma série de fenômenos. Né? Então, digamos que instituições políticas têm como uma característica marcante o ressentimento. Nem sempre as instituições políticas, uma vez levadas a espelhar o seu ressentimento, elas julgam que esse ressentimento é problemático. Né? É comum também que instituições políticas defendam a sua própria imoralidade, né? em função dos efeitos de estabilidade que essa imoralidade é capaz de provocar. Mas o ressentimento, no fim das contas, é uma chave de interpretação inultrapassável. Né? Então, eu acho que, se quisesse fazer uma física, poderíamos dizer que, por mais que esse sentido uma instituição, mais cruel. Né? Qual a carga de ressentimento que uma instituição é capaz de abrigar, mais cruel a instituição se torna. Né? E, ao mesmo tempo, seria o inverso. Mais imperativa é a necessidade de uma terapia moral acerca dos seus modos de estabilidade. Abolicionismo e esquerda. Infelizmente, no Brasil, não há propriamente associação entre abolicionismo e esquerda. Né? A esquerda brasileira, como o argumento com relação à questão conservadora, né? No Brasil, questão prisional no Brasil não faz tanta diferença entre direita e esquerda, a não ser pelo fato de que as melhores pessoas que pensam sobre a questão prisional, a questão da violência no Brasil, são pessoas de esquerda. Mas no que diz respeito a movimentos políticos, não há muita diferença. Pessoas de esquerda e de direita pensam do mesmo jeito. Elas acham que prisões são necessárias, são como elas são, e é o caso de colocar as pessoas lá dentro. Porque se elas não estiverem lá dentro, o que nós vamos fazer com elas?
As respostas costumam ser parecidas. Mas, curiosamente, isso é interessante, curiosamente, o abolicionismo psiquiátrico, não. Ele está claramente identificado com a esquerda. É um movimento de esquerda, do ponto de vista político. Né? Só que é um movimento de esquerda com uma característica muito própria, que é um movimento de esquerda que se organiza a partir de certas evidências profissionais. Ou seja, determinados tipos de profissional começam a dizer que o cárcere do paciente psiquiátrico não é bom para o paciente psiquiátrico e não é bom para a sociedade. E apresenta argumentos técnicos do porquê não é bom. Alguma coisa que, do ponto de vista criminológico, qualquer pessoa é capaz de fazer também com relação à penitenciária. Né? Mas, digamos, a chave principal do abolicionismo psiquiátrico tem a ver com essa convergência entre pessoas de esquerda buscando transformação das instituições, mas que, curiosamente, nesse caso, não buscaram transformação da maneira convencional como se habitua se buscar na esquerda. Buscaram a transformação pela destruição de uma instituição específica. Né? É uma espécie de transformação pela negatividade, para poder dizer assim. O que houve de processo de construção, propriamente dito, foi a construção do Sistema Único de Saúde. Mas era possível pensar a construção do Sistema Único de Saúde com encarceramento psiquiátrico. Tanto que o mundo contemporâneo já tem uma série de novas iniciativas de encarceramento psiquiátrico, né, com o Sistema Único de Saúde. Né? Então, infelizmente, não há uma convergência entre abolicionismo do cárcere e esquerda no Brasil contemporâneo, mas fora do Brasil, sim. Né? Sobre a questão sobre o abolicionismo e o ceticismo serem ideias que não parecem de se casarem bem, né? Eu acho que sim. Você está certo. Eu acho que a maneira como... talvez não com relação aos pensadores, os principais pensadores do abolicionismo penal, mas eu acho que o abolicionismo, na sua cara mais externa, ele aparece como uma militância política. E essa militância política está diretamente ligada a uma convicção. E essa convicção, na maior parte das vezes, aparece de um modo um tanto reflexivo. Ou seja, as pessoas querem o abolicionismo porque querem o abolicionismo. E, nesse sentido, o abolicionismo é muito pouco cético. Mas há figuras que são, digamos assim, fundacionais do abolicionismo no século XX, na segunda metade do século XX. Eu penso em duas figuras muito importantes, como o Luke Rosman e o Sebastian Schirra, que são figuras que mostram o abolicionismo em outra chave. Que é, digamos assim, as referências que todo mundo vai ler quando vai estudar abolicionismo. E qual é a chave? A chave é que o abolicionismo ele tem que destruir a si própria. Porque se o abolicionismo tem uma crença, e essa crença ela tem um aspecto irreflexivo, o fato é de que a instituição pode até diminuir, mas ela não desaparece. É a maneira de explicar, por exemplo, resíduos escravocratas, resíduos de pena de morte nas sociedades. Né? Ou seja, existiu, digamos assim, uma negatividade cética com relação a essas instituições que não foi até o final. Né? Então, nesse sentido, eu acho que poderia dizer até mesmo que, do ponto de vista universalista, um abolicionismo não seria possível. Porque haveria algumas crenças de base que o universalista não poderia se desfazer delas, e essas crenças de base seriam, digamos assim, os elementos mínimos a partir dos quais uma nova concepção de prisão ou uma nova concepção de manicômio poderia existir. Ou seja, nesse sentido, o abolicionismo como alguma coisa que vai até o final, ele aparece como um ceticismo, ou seja, ele é alguma coisa que tem que destruir até mesmo seus pressupostos. Chega um momento em que nós nos livramos dessa instituição política. Essa instituição política não pode estar em relação com o nosso sistema de crenças de maneira geral. Porque se ela estiver em relação com os nossos sistemas de crenças de maneira geral, ela retorna. Porque ela é bastante conveniente. Né? Do ponto de vista quase comportamental, behaviorista. Um doente mental é muito fácil de se livrar dele, da mesma maneira como alguém comete um crime. Né? Então, nesse sentido,
Eu tento não fazer propriamente uma distinção técnica entre um sexismo interno e um sexismo externo. Eu acho que o sexismo, nesse caso, tem que ser encarado como digamos assim, de certa maneira, até uma certa percepção monista acerca da experiência. Ou seja, os fenômenos são melhor percebidos se percebidos de maneira cética. Pode ser que você não esteja disposto a enxergá-los assim, mas no que diz respeito às instituições, você tem como objetivo desmantelar, destruir, você precisa ter tem que se esforçar para tentá-lo ver de uma maneira cética, do ponto de vista, de uma maneira imanente, de um ceticismo monista até. Porque você precisa enxergar essa instituição como uma convenção, propriamente dito como uma convenção. Uma convenção que não deriva da qualidade das boas ideias e que não deriva da descoberta de determinados valores morais, mas pura e simplesmente como uma certa maneira, como um determinado contexto que escolheu lidar com esses fenômenos. Por isso, esse é um debate que eu tenho tido com alguns abolicionistas, que é o abolicionismo à punição, o abolicionismo ao cárcere, né? É muito improvável, do ponto de vista é muito improvável, do ponto de vista daquele que não adere ao ceticismo de maneira completa, ser capaz de suspender o juízo à necessidade da punição, né? Porque a punição está em todos os lados, né? Então é bem provável que as sociedades vão... não é necessário que as sociedades sejam punitivas, mas é muito improvável que elas deixem de ser punitivas. Mas isso não quer dizer que, apesar do fato de que a punição ela é bastante comum e parece ser uma característica forte da maioria das sociedades, isso não quer dizer que da punição se siga a necessidade do encarceramento enquanto punição. Então, para mim, enquanto um cético que observa o fenômeno, eu tenho mais facilidade de perceber o abolicionismo como tendo uma coerência interna quando ele pensa o cárcere, né? Então, abolir o quê? Abolir o cárcere. Eu não julgo que a mesma consistência do argumento de abolição do cárcere possa ser aplicada com relação ao direito penal, por exemplo, ou possa ser aplicada com relação a outras instituições de cerceamento de liberdade, percebe? Mas o cárcere me parece ser uma instituição acerca da qual o abolicionismo possa ser pensado. Então, o que se abole? Abole uma certa instituição que se organiza em torno do cerceamento involuntário da liberdade. Isso é o ponto. E o cerceamento da liberdade como sendo diretamente ligado digamos assim, digamos assim, pragmática do ponto de vista citadino, né? O que se abole? Se abole a prisão. O que se abole? Se abole o manicômio. O que se abole? Se abole aquela forma de gerir determinado fenômeno. Então, nesse sentido, você pode simplificar o abolicionismo ao cárcere. O abolicionismo é uma solução. Qual a solução? A pena privativa de liberdade, ela pode ser abolida. Do ponto. Então, seria abolir o quê? Abolir a pena privativa de liberdade. E para abolir a pena privativa de liberdade, é necessário abolir a instituição política-prisão. César? Foi. Desculpe a delicadeza, mas eu te pediria só que desse uma ligeira acelerada para a gente... Eu vou só responder ao Bruno e termino. Joia. Desculpem, César. Não, imagina. Então, nesse sentido, a resposta para o Bruno vai na contramão da resposta que eu dei para a Sam. A resposta que eu dei para a Sam é uma resposta circunstancialista, anti-universalista. A resposta que eu tenho que dar para você não é uma resposta universalista, mas é uma resposta um pouco mais geral. Porque, ainda que cada sociedade entenda a crueldade de uma maneira diferente... o que faz com que o ceticismo possa falar da crueldade e possa falar de uma sensibilidade especial à crueldade em tempos históricos diferentes, como século XVII, século XVIII, século XIX, concerne o fato de que a crueldade é passível de ser reduzida quase que a uma proporção analítica, né? Por quê?
ela é um fenômeno muito comum, e ela quase sempre, ou sempre se manifesta pelo prolongamento da dor no tempo. Percebe? Alguma coisa é para a qual nós percebemos que a dor, nesse sentido, ela vai se transformando em sofrimento, ela é provocada, ela é prolongada no tempo, a esse fenômeno você pode chamá-lo de crueldade. Me parece que o que deriva desse argumento é de que há determinados tipos de crueldade acerca das quais nós nos importamos, achamos até necessárias, e, num determinado momento, até mesmo dependemos dela do ponto de vista político. Isso não quer dizer que elas se justificam completamente. Acho que esse é um segundo problema. Mas, então, me parece que o argumento abolicionista ele se torna, digamos assim, um argumento mais sólido quando nós somos capazes de perceber a crueldade menos como um fenômeno cultural, apesar dela ser, menos como um fenômeno circunstancial, apesar dele ser, mas como um fenômeno que atravessa os tempos, porque ele pode ser reduzido em termos analíticos. Ou seja, via de regra, as sociedades estabilizam suas práticas pela produção continuada de sofrimento. Percebe? E isso tem consequências para a moralidade. Via de regra, o que consideramos a moralidade no sentido mais positivo, vai na contramão dessas dinâmicas. Aquilo que nós precisamos resolver através do sofrimento, via de regra, são dinâmicas e fenômenos dos quais nós nos orgulhamos menos. E aqueles fenômenos que nós conseguimos resolver com menor quantidade de sofrimento ou sem sofrimento, são fenômenos dos quais nós nos orgulhamos mais. Ou seja, comparativamente, um é melhor do que o outro. Seria a minha resposta, Bruno. Obrigado pela pergunta de todos vocês. Obrigado, César. Eu passo a palavra ao Bernardo. Tá, eu agradeço, André, a pergunta, que ele me possibilita pensar o reverso, né, da minha questão. A minha questão é basicamente discutir a identidade latino-americana do Brasil, mas pensar o Brasil na América Latina, por outro lado, possibilita pensar os limites da própria ideia de América Latina. E mais do que isso, né, já que no fundo eu estou tratando uma questão identitária, mostra como essa identidade, como qualquer identidade, né, é uma construção, como eu estava enfatizando antes, né, instável. Ou seja, se a gente pensa, né, o próprio termo América Latina, uma questão óbvia, uma questão importante, né, desde a sua origem, é por que na América Latina, né, não há lugar, por exemplo, para o Haiti? Tem algo em relação com a própria origem desse termo, para quem cria o termo, sei lá, certas elites piolas que se veem como que reivindicam a Europa em alguma medida. E o Brasil também não tem um lugar fácil. Agora, o Brasil não tendo esse lugar fácil na América Latina é um problema para a própria ideia da América Latina. Se a gente levar em conta, sei lá, uma questão simples, né, de que, pensando a América do Sul, né, temos quase metade do território, né, desse continente, dessa parte, né, do continente. Mas por que a dificuldade de pensar o Brasil na América Latina? Basicamente, a dificuldade se daria por dois motivos principais, né? A história, o passado diferente, né, com a colonização portuguesa e o império, e também, né, a cultura, né, e a cultura pensada especialmente ali. Eu não tenho a pretensão de fazer uma discussão abrangente que pegue todos aqueles que pensaram América Latina ou não, mas um pouco no recorte que eu estou seguindo na minha pesquisa, pegando os diferentes leituras de uso da tempestade, nesse momento Ariel, Caliban. É interessante ver como variados autores, né, vão também, né, variar, né, na maneira de entender o Brasil na América Latina. Né? E para se tentar entender o Brasil na América Latina,
uma forma importante disso, né, é, por exemplo, sugerir que não há grandes diferenças entre português e espanhol, né, ou se não, sei lá, praticamente se ignora, né, o Brasil, né, nessa história. Agora, se a gente for ver autores como Rodó, né, do Ariel, varia, tem momentos que ele fala do Brasil mais próximo da América Latina, outros momentos não. De maneira geral, não tem grande lugar para o Brasil na América Latina. O Roberto Fernandes de Tamar também, na verdade, não tem esse, um grande espaço do Brasil, apesar de haver um esforço, né, e até, se a gente for ver as diferentes edições do Caliban, que isso vai ganhando peso. Agora, por outro lado, tem momentos bastante curiosos, interessantes. José Vasconcelos, né, que justamente, né, vai criar um pouco a sua, seu mito da América Latina, a ideia de raça cósmica e a ideia da mestiçagem como decisivo, a partir do Brasil. Ou seja, tudo isso, né, mostra justamente essas possibilidades, né, de usos variados e, de alguma maneira, relacionados a situações muito específicas, anseios políticos diferentes, que vão, então, mudando de acordo com necessidades que não estão dadas. Então, talvez isso seja o ponto mais interessante. Em relação à questão conservadorismo e reacionarismo, a região é uma questão que daria pano para manga, né, pensando a posição mais militante do reacionarismo, não vou tratar disso. Eu só vou fazer um comentário muito rápido para a Cristiane, antes de passar a palavra dela, para ela, que eu achei bastante sugestivo, não sei se foi seu ato falho, de sugerir o grupo, né, do Paulo Mercadante, do Olavo Carvalho, como uma espécie de inteligência, né? E aí eu não estou pensando em inteligência no sentido do Mannheim, né? Eu estou pensando em inteligência no sentido original, russo da palavra, né? Que é justamente um grupo, né, sei lá, educado, mas que se define em boa medida pela sua marginalidade, né? Um grupo que, em boa medida, tem origem na nobreza, mas não necessariamente nobreza, mas também não se identifica com o povo. Então, um pouco as características da inteligência, mesmo na história russa, né, tem relação com a sua própria posição, situação de marginalidade. E a sua ideia de que, eu não sei, não seria capaz de dizer que existe o grupo lá do Mercadante, que até, pelo que eu me lembro, né, quando eu li há muito tempo atrás, eu acho o Mercadante um autor interessante, com o Olavo de Carvalho, esses outros aí, talvez essa marginalidade, né, seja algo que até aproxime da inteligência e seja uma chave interessante para pensá-las. Acho que é isso. Muito obrigado, Bernardo. Cris, com a palavra. Oi. Oi, meu microfone aqui deu pau. Coisas que acontecem, né? Bom, eu quero agradecer, agradeço, Bernardo, aí. Na verdade, foi um ato falho, sim, mas aí quando você virou e falou, não é Mannheim, eu imediatamente pensei mesmo na inteligência, nessa pegada russa. Pode ser, vamos ver. Tem que olhar. Com relação à pergunta do Marcelo, né, eu acompanho aí o Bernardo, conservadorismo e reacionarismo, né, isso é dar um debate monumental, acho que a gente não teria muito tempo para entrar aqui. Mas como você joga ali 64, só para deixar como, para pensar, né? Então, 64 você tem, né, imediatamente o apoio do Sobral Pinto, do Alceu Amoroso Lima, do Estado de São Paulo, os três, de certa forma, a gente pode rotular como conservadores, né? Cada um a sua, vários conservadorismos aí, né? Eu gosto de trabalhar esses conceitos muito no plural e não no singular. E se você for olhar a trajetória dos atores, né, eles não vão para nenhum reacionarismo. Então, acho que há diferenças, há proximidades, há atores que vão, e aí eu acho que a ideia do, né,
do Mannheim para voltar, mas aí agora o Mannheim do pensamento conservador, né, de que o conservadorismo ele precisa se encarnar, né, para poder você assim, né, ele é situacional, não é, ele não é um dado a priori, né, ele vai depender das situações. Então acho que com isso a gente consegue pensar, né, um pouco por aí. Quero agradecer muito novamente o convite, foi um prazer, a mesa foi muito, muito boa, aprendi muito com vocês, um prazer de novo estar com todo mundo. Tá? Obrigada. Bom, muito obrigado, Cris, obrigado, Bernardo e César. Bom, assim a gente chega ao fim dessa oitava mesa, e eu queria já fazer o convite amanhã para o último dia do seminário, onde teremos a mesa, as mesas 9 e 10, a primeira intitulada Wanderley Guilherme dos Santos, Ciência Política e Democracia no Brasil, e a segunda Wanderley Guilherme dos Santos, Teórico da Democracia. Ambas ocorrerão nos mesmos horários, às 3 e às 6 da tarde. Diogo, eles vão falar sobre Wanderley Guilherme dos Santos? Com a presença de vocês. Sim, César? Eles vão falar sobre Wanderley Guilherme dos Santos? Talvez. Estamos pensando. Tá bom. Bom, então, muito obrigado. Obrigado a todos que acompanharam o debate, que tiveram com a gente aí, com essa presença virtual até agora. Sim, né? E o vídeo, assim como os demais, vai continuar disponível aí no canal do Seminário IESP. Para quem não pôde assistir ao vivo, fica aí o convite para que assista em outra oportunidade. Obrigado a todos e todas. Né? Uma boa noite. Tchau. Obrigada a todos. Boa noite. Boa noite. São querida, beijo. Beijo, querido. Tchau. Beijo a todos. Boa noite, gente. Tchau. Tchau, gente. Tchau, até gente. Mais. Tchau, gente. Beijão. Obrigado. Obrigado.